Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos à live Pesca Sustentável do Camarão Projeto Rebic do SLAC Região Nordeste, né, que acompanha ali os estados do Rio Grande do Norte, da Paraíba, de Pernambuco, Alagoas e Sergipe. Eu sou Valdemira Ferreira, integro a equipe da Secretaria de Agricultura e Pesca e hoje vou estar como mediadora aqui da live. Hoje teremos uma continuidade, né? Começou ontem nossa programação, mais uma tarde de troca de informações, de conhecimento, de debate, onde serão apresentados alguns resultados do projeto para a região Nordeste. E para começar a nossa live, vamos compor a mesa de abertura. Chamo o Cadu Vilaça, diretor de Ordenamento e Desenvolvimento da Pesca, aqui da Secretaria de Agricultura e Pesca. A Nathalie Piccolo, diretora substituta de Registro e Monitoramento da Agricultura e Pesca. A Maia Mori Penha, coordenadora regional do projeto FAO Rebic do SLAC. O Rafael Zavala, representante da FAO no Brasil. E a Ana Silvino, também integrante do projeto FAO Rebic do SLAC. Passo a palavra para a Ana Silvino, que vai fazer uma homenagem ao nosso professor Fabiazin, né? Uma pessoa que contribuiu fortemente no projeto, na execução, na discussão e também conosco aqui na SAP, né? Então, Ana, a palavra está com você. Boa tarde a todos e a todas. É uma honra estar aqui hoje. O projeto, né, Manejo Sustentável da Fauna Acompanhante do Arrasto de Camarões, que está na sua fase final e conclui agora o seu ciclo, no final de agosto. E, por ironia do destino, nosso coordenador-geral do projeto no Brasil, Fábio Azim, também concluiu sua missão recentemente, no dia 8 de junho, no Dia dos Oceanos, em decorrência de complicações advindas da Covid-19. O professor Fábio Azim, doutor Fábio Azim, Fábio, o nosso querido Fabinho, ele plantou união, afeto, respeito, gentileza e uma vida em prol da gestão sustentável dos recursos pesqueiros. Então, trazer hoje os principais resultados do projeto Rebic é, sem dúvida, falar um pouco de Fábio, dessa semente plantada em prol da gestão participativa para o desenvolvimento sustentável da atividade pesqueira brasileira. É uma honra, sem dúvida, ter compartilhado essa existência com o Fábio, não só como profissional, mas como amiga e até mesmo como mestre guia espiritual. No livro recém-publicado por Fábio, também no dia do seu aniversário, no dia 4 de junho de 2020, o livro Arte de Aprender a Ser, Fábio disse que gostaria que, no mínimo, tivesse escrito na sua lápide: aqui jaz um passarinho que não teve medo de voar. Então, hoje, eu chamo nossa singela homenagem a Fábio Azim, sem dúvida, o nosso passarinho que não teve medo de voar. Então, por favor, assistam esse vídeo em homenagem ao nosso querido Fábio. Eu tenho uma espécie de dever de sonhar sempre. Pois sendo mais do que uma espectadora de mim mesma, eu tenho que ter o melhor espetáculo que posso. E assim me construo a ouro e sedas, em salas supostas, invento palco, cenário, para viver o meu sonho. Entre luzes brandas e músicas invisíveis. Sonhar, mas um sonho impossível. Lutar quando é fácil ceder. Vencer o inimigo invencível. Negar quando a regra é vender. Sofrer a tortura implacável,
romper a incabível prisão, voar no limite improvável, tocar o inacessível chão. É minha lei, é minha questão, virar esse mundo, cravar esse chão. Não me importa saber se é terrível demais. Quantas guerras terei que vencer por um pouco de paz? E amanhã, se esse chão que eu beijei for meu leito e perdão, vou saber que valeu delirar e morrer de paixão. E assim, seja lá como for, vai ter fim a infinita aflição, e o mundo vai ver uma flor brotar do impossível chão. Obrigada, Ana, pelo vídeo. Professor Fábio, aceite nossos agradecimentos, nossa admiração. Agora eu passo a palavra para os componentes da mesa, iniciando pelo senhor Rafael Zavala. A palavra está com você. Obrigado, Valéria. É muito comovedor o vídeo de despedida do Fábio. E o dia de hoje é com grande satisfação que participo desta live da região Nordeste, uma das regiões mais belas do Brasil, sobre o projeto REVIC. Aproveito para cumprimentar o meu amigo, secretário de Agricultura e Pesca do MAPA, Jordi Seitz, também meu amigo do MAPA, Cadu Villaza e Nathalie Piccolo, também meus colegas da FAO, Maya Peña e Ana Silvino. Estar aqui com vocês é importante para mim, principalmente por dois motivos. Um deles, porque precisamente, como mencionou a Ana, é um momento de lembrar e homenagear o Fábio Assim, um grande amigo que se foi e que faz muita falta, mas que deixou neste projeto um grande legado. Em segundo lugar, porque não é exagero afirmar que o REVIC tem sido o principal impulsionador da mudança na forma como o manejo pesqueiro sempre foi feito no Brasil. Agora, é com base na abordagem ecossistêmica para a gestão pesqueira, aplicada a um processo participativo para a construção do Plano Nacional de Gestão de Pesca do Camarão. O Brasil possui 17 estados costeiros e aproximadamente 1 milhão de famílias cujo sustento e segurança alimentar dependem da pesca e da colheita artesanal. O projeto REVIC se expandiu para 14 dos 17 estados costeiros do país, sendo verdadeiramente abraçado pelo setor pesqueiro. A governança é crucial no funcionamento dos sistemas agroalimentares e, portanto, na segurança alimentar e na sustentabilidade do país e do mundo. Neste sentido, uma grande lição deste projeto é que a governança de bens de uso comum é possível, sim. Esta experiência tornou-se um exemplo e um farol sobre como tornar a pesca mais sustentável para o benefício das gerações presentes e futuras. Desejo um excelente evento para todos. Obrigado. Obrigada, senhor Rafael Zavala. Passo a palavra agora para a coordenadora regional do projeto REVIC do SLAC, Maya Mouri. Obrigada, Valdemar. Boa tarde a todos. Como já falaram, eu sou a Maya Moura, coordenadora regional do REVIC na FAO, nesta última etapa do projeto.
anteriormente, o Carlos Fuente Vila foi o coordenador regional, que vocês seguramente conhecem. Ele pediu desculpas por não poder se apresentar hoje. Eu sou muito grata pelo convite de participar desses fóruns, pois eles são um ponto importante de encerramento dos processos amplamente participativos realizados para criar os planos de gestão que são apresentados hoje aqui como parte dos resultados da REVIC. Aqueles planos que refletem as vozes e as contribuições de todos vocês, que são um grande número de atores que fazem parte do setor pesqueiro, e planos que respondem também às necessidades de ajustes socioambientais para uma pesca que possa ser realmente sustentável. Como vocês sabem, o REVIC é um projeto regional envolvendo 6 países da região da América Latina e o Caribe, que eles são o México, Costa Rica, Colômbia, Trinidad e Tobago, Suriname e o Brasil. O projeto é concluído agora, em agosto, e ouso dizer que ele deixou um legado significativo no setor. Pois ele funcionou em 3 áreas principais que vocês conhecem e que é onde os resultados estão encaminhados, que são a melhoria das estruturas institucionais e regulamentares para a pesca de arrasto de camarão, onde o foco principal foi a revisão e atualização das estruturas legais e institucionais nos 6 países do projeto, para incluir essa abordagem ecossistêmica, incluir a cogestão nos regulamentos, que é essa parte forte de governança para o setor. Além de gerar políticas públicas que promovam a transição para uma pesca de menor impacto. Outra linha de ação foi o reforço da gestão das capturas acessórias e das práticas responsáveis de arrasto, onde o objetivo foi ter mais e melhores informações para a toma de decisões, para tornar a cogestão realmente efetiva, para gerar meios e tecnologias para uma redução da captura acessória e para estabelecer mecanismos de gerenciamento dessas capturas e de redução dos descartes. Uma terceira linha foi a promoção de meios de vida mais sustentáveis, equitativos e a diversificação, que se centra na diversificação dos meios de subsistência para reduzir também a dependência do arrasto e melhorar a qualidade de vida, gerando e garantindo, de alguma forma, uma sustentabilidade para a segurança alimentar. Dentro desse marco geral, o Brasil tem sido um exemplo no projeto. Foi um caso particular onde o plano original do projeto seria ter 4 municípios onde seria os locais pilotos, mas isso foi ampliado de tal forma que acabou sendo um projeto nacional. O mesmo aconteceu com os treinamentos em Ecosystem Approach, onde o número de participantes alcançou a geografia toda do país e teve um número que se expandiu exponencialmente. E tudo isso graças a uma grande equipe que vem promovendo a melhora da pesca no país, graças a um setor comprometido, a um coordenador nacional do projeto no Brasil, o Dr. Fábio Azim, que teve uma liderança excepcional com qualidade científica e um calor humano. E agora, uma outra parte igualmente importante é dar continuidade a tudo que foi semeado. Os resultados que temos agora são apenas uma base e é a soma de vontades e compromissos dos diferentes atores produtivos, governamentais, acadêmicos, da sociedade civil, que é da maior importância para dar este acompanhamento e para tornar realmente sustentável e eficaz todos os resultados que até agora foram alcançados. Bom trabalho, Equipe Brasil, bom trabalho a todos os que participaram neste processo e no projeto, e ainda fica muito trabalho para fazer. Obrigada. Obrigada, Maia. Passo a palavra para a Nathalie, diretora aqui substituta do Departamento de Registro e Monitoramento.
Obrigada. Boa tarde a todos que nos assistem e gostaria de cumprimentar os colegas na mesa. O projeto Rebique, ele é um projeto diferente, que necessita de um destaque pela SAP, especialmente pelo seu modelo de implementação, porque ele trouxe a questão participativa para avaliar os aspectos regionais dessa pescaria do camarão, e com isso conseguiu trazer à luz a opinião dos pescadores sobre qual a situação dessas pescarias, qual o modelo de futuro que eles gostariam de observar para a gestão, quais são as considerações dessas comunidades para a governança, para o modelo ecossistêmico. Então, ele traz para a SAP, para a governança da pesca, para a sociedade civil, para a academia, resultados muito importantes que com certeza serão considerados nas medidas de gestão implementadas e também revisadas pela SAP, que vem sendo construídas, na verdade, nesse momento até o ano de 2022. Ontem tivemos a apresentação do seminário sobre a região norte e eu gostaria de destacar e parabenizar também esse modelo de devolutiva dos resultados. Dado que nós estamos num estado de pandemia, isso não seria possível sem o uso da tecnologia. E observando o que foi apresentado ontem, o que será apresentado hoje, nos próximos 2 dias de oficina, é muito importante esse instrumento porque ele vai ser uma memória desse projeto, especialmente para o público-alvo, que não necessariamente vai conseguir ler um relatório, mas vai ter acesso a esse formato de documento aqui virtual. Então, queria parabenizar a iniciativa e também apresentar que a SAP ela está disposta a contribuir, como foi colocado pela Maia, para dar continuidade ao que foi semeado por essa rede de pesquisadores da academia, da sociedade civil e dos pescadores, muito baseado na transparência como um guia, como uma diretriz, com uma gestão com base na confiança e também numa melhoria do diálogo junto ao setor produtivo. Obrigada. Ok, obrigada, Nathalie. E o último componente da mesa é o Cadu, diretor aqui do Departamento de Ordenamento e Desenvolvimento da Pesca. Cadu, por favor. Olá, boa tarde a todos, boa tarde aos colegas de mesa, boa tarde aos organizadores e à audiência. Exatamente como, em sendo aí do Nordeste, hoje especificamente os recursos mais da costa nordeste, não tem como não lembrar, eu tive o privilégio de viver 2 anos da vida aí no Recife, na cidade de Recife, e de conviver muito juntamente com o professor Fábio. Então, dedicar muito especialmente essa apresentação de hoje, essa sessão de hoje dos recursos aí do Nordeste, do Rebique, a esse grande amigo, esse grande ídolo, na verdade ele foi um ídolo. Eu, infelizmente, vim a conhecê-lo mais tarde na minha vida, mas nós somos quase que da mesma idade, um ano de diferença, e foi uma perda não tê-lo conhecido mais jovem, teria certamente inspirado outros caminhos na vida, que não me arrependo, mas ele realmente era um passarinho que voou muito alto, isso é muito lindo. Então, eu acho que a gente deve partir para as apresentações técnicas, que, sem dúvida nenhuma, como bem colocado já pela Nathalie, influenciam e influenciarão muito as tomadas de decisão que nos são hoje atribuídas como gestores públicos. Agradecer novamente sempre a participação da FAO, os esforços multilaterais que a FAO sempre empreende, trazer uma visão de novas tecnologias, de novos approaches à gestão pesqueira, a importância que tem esses recursos pesqueiros no socioeconômico de todos os países, em especial na região e mais ainda especificamente no nosso Brasil. Vamos, então, por favor, eu devolvo a palavra, vamos às apresentações técnicas. Obrigado, Vó. Obrigada, Cadu, obrigada a toda a mesa. A gente ainda tem o vídeo do secretário, que não pôde estar pessoalmente, né? Mas deixou uma mensagem aqui para a Live Nordeste. E depois temos o vídeo do projeto Rebique. Vamos assistir o vídeo do secretário Jorge Seife.
O ordenamento pesqueiro praticado pela SAPMAPA atua sob a premissa da sustentabilidade na atividade pesqueira. Portanto, quando se levanta a bandeira da sustentabilidade, é imprescindível que seus princípios sejam observados, quais sejam o social, o ambiental e o econômico. Esses três fatores precisam estar integrados para que a sustentabilidade de fato aconteça. Sem eles, a sustentabilidade não ocorre. Pensando na sustentabilidade da pesca de arrasto do camarão, o governo federal, através da SAPMAPA, em parceria com a FAO e o GEF, financiou o projeto Rebique 2 Latinoamérica. Só a SAPMAPA disponibilizou mais de 5 milhões de reais para o Rebique. O Rebique Etapa 2 foi um grande desafio para o Brasil devido aos seus objetivos e abrangência. Durante 3 anos de árduo trabalho, contando com a participação de inúmeros colaboradores, com a brilhante coordenação do nosso querido Fábio Azim, tivemos a elaboração de 4 propostas de gestão regionalizadas, fato inédito no Brasil. Foram realizadas mais de 60 oficinas participativas, abrangendo 156 comunidades pesqueiras da costa brasileira, com quase 2 mil atores, incluindo o setor pesqueiro, pesquisadores, gestores não governamentais, gestores também municipais, estaduais e federais. O projeto também realizou testes com dispositivos redutores de fauna acompanhante, realizados também de forma regionalizada, respeitando as particularidades de cada ambiente. Hoje apresentamos os resultados gerais do Rebique Etapa 2 e agradeço a participação de cada um que colaborou com esse grandioso projeto. Desejo uma excelente live a todos. Deus abençoe. Muito obrigado. Obrigada também, secretário. Temos um vídeo que faz uma apresentação geral do projeto Rebique 2 Live para depois a gente entrar nas palestras, tá? Vamos assistir ao vídeo. O Rebique 2 Latinoamérica e Caribe, que é o Rebique em desenvolvimento hoje no Brasil, ele é um projeto que está sendo desenvolvido simultaneamente em 6 países. No México, na Colômbia, em Costa Rica, Suriname, Trinidad e Tobago e no Brasil. O projeto tem 2 componentes principais, que é um componente que é a utilização de dispositivos que reduzam o impacto das pescarias do arrasto sobre o ecossistema como um todo. E um segundo componente que é o componente de gestão das pescarias. Está agora com a pesca e a aquicultura dentro do Ministério, que é motor do PIB brasileiro, né? Que responde por praticamente 50% de tudo que o Brasil produz e exporta, nos traz ânimo e esperança de dias melhores para a gestão pesqueira e aquícola dentro do governo brasileiro. No primeiro momento, o que nós fizemos foi uma avaliação do que a gente chamou de baseline, que é a situação atual em que se encontrava a pesca de arrasto de camarões no país, de uma maneira geral, identificando qual a intensidade da fauna acompanhante, qual a proporção das outras espécies que são capturadas junto com a pesca de arrasto de camarão. Hoje o projeto Rebique, ele atua em 15 estados do país, sendo divididos, de acordo com as suas características oceanográficas e as características da pescaria, em 4 regiões. Na região norte, os estados do Pará, Maranhão e Piauí. Na região nordeste, os estados do Rio Grande do Norte, Pernambuco, Paraíba, Alagoas, Sergipe e norte da Bahia. Na região central, o sul da Bahia, mais o Espírito Santo e o norte do Rio de Janeiro. E na região sudeste e sul, o sul do Rio de Janeiro, mais São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Tendo como estratégia de atuação a realização de oficinas locais, preliminarmente, com os pescadores, levantando os problemas, as soluções e os atores envolvidos no processo. Esse foi o produto que foi gerado nas oficinas locais. Foi uma oportunidade em que os pescadores puderam demonstrar o seu conhecimento tradicional através dos mapas mentais. Eles foram então incentivados e orientados para colocar nos mapas as informações relacionadas à sua pesca.
E com isso, nós fizemos o registro do conhecimento tradicional, que vai ser incluído no próprio diagnóstico do plano de gestão. Após essas oficinas locais, são identificados pescadores nessas oficinas locais para participar de oficinas estaduais, em conjunto com os órgãos estaduais relacionados à gestão pesqueira, mais a academia, a comunidade científica e os pescadores para a construção desse plano. Após as reuniões estaduais, os estados se reúnem nas reuniões regionais para a finalização do plano regional da pesca de camarões. Nós também fizemos um diagnóstico de todo o arcabouço jurídico, legal, do que existia em termos de normas de ordenamento relacionado à pesca de arrasto de camarão e uma proposta inicial de um plano de gestão para a pesca de arrasto de camarão no Brasil. Nos alegramos muito que a FAO trouxe isso para o Brasil e está fortalecendo também a cadeia produtiva do arrasto, seja de peixe, seja de camarão, para os nossos pescadores e para a nossa atividade pesqueira. Fazer um plano de gestão participativa com todos os atores da sociedade, esse certamente é um modelo a ser adotado, já está adotado pelo país e tende a ser um processo cada vez mais consolidado para a nossa pesca, para que nós tenhamos a nossa pesca no mesmo patamar tecnológico, como nós já temos no nosso país com as proteínas, com aves, com suínos, com bovinos. Vamos desfazer a mesa, agradecemos a participação de todos, se alguém ainda tiver alguma manifestação, para a gente dar início à apresentação técnica, mas antes das palestras, né, a gente está usando aqui a plataforma da Inagro, que é uma parceira muito forte da SAB, dos nossos eventos, então se inscreva, curta a página da Inagro, ative o sininho, compartilhe, convide seus companheiros das comunidades ou avise que vai estar gravado na plataforma, se tem comunidades que estão com dificuldades, né, com a internet por ser pesado, né, a apresentação, ser longa, mas divulguem o evento para que outras pessoas tenham acesso a essa informação. Como disse a Nathalie, vai ficar, né, registrado e é uma ferramenta, um material que vai poder ser utilizado, acessado sempre. Muito obrigada a todos. Agora eu chamo o professor Vanildo, que vai fazer a primeira palestra. Ele vai falar sobre os experimentos com dispositivo redutor de fauna acompanhante, né, os BRDs. Professor Vanildo, a palavra está com o senhor. Alô? Alô, tá ouvindo? Sim, lhe ouço. Ah, tá ok. Eu vou compartilhar aqui, né? Começar o procedimento aqui para a gente começar a apresentação. Compartilhar a tela. Está aparecendo a tela aí? Ainda não, professor. Mas deixa eu ver. Tem um delay rápido. Tem um delay, né? É. Para aparecer aqui também. Para o senhor já está compartilhado? Não, deixa eu ver aqui. Você está entrando. Não, não está aparecendo aqui ainda. Deixa tá, a gente pode abrir daqui? Pode ser então. Porque não apareceu aqui para mim, algum problema. Tá ok, só um minutinho, já vamos jogar aqui na tela. Bem, então,
Inicialmente, eu queria agradecer pelo convite e a satisfação estar falando aqui, principalmente do Rebic aqui no Nordeste, foi justamente em Pernambuco, onde nós começamos o nosso trabalho com a comunidade de pescadores na Praia de Sirinhaém, justamente porque é onde se encontra a maior concentração de embarcações de arrasto de Pernambuco. Né? Nós temos no Nordeste a maior concentração, na realidade, de embarcações na praia chamada do Peba, em Alagoas, né? Na Foz do São Francisco. E essas embarcações elas variam em torno de 8 até 12 metros. Então, é uma atividade no Nordeste que é realizada em pequenas bolsões de lama, não é? Não tem grandes rios caudalosos, como eu disse, o maior rio é o Rio São Francisco, onde existe a maior concentração da frota. O nosso trabalho, então, ele começou em Barra de Sirinhaém, onde as embarcações têm média cerca de 8 metros de comprimento. Não é? Então, são embarcações artesanais, com sistema duplo, né, double rig, dois aparelhos, uma rede de cada lado. Então, a pesca é realizada numa profundidade que vai de 10 metros até 25 metros, nessa faixa lá em Sirinhaém, e praticamente essa pesca é executada sazonalmente. A grande produção dela é justamente agora, no inverno, nessa época que nós estamos aqui, no inverno, não, na época de chuva, que nós não temos inverno, né? Nós temos a época de chuva, né? Então ela vai de maio até agora, até agosto, e começa o verão a partir de setembro, e a grande influência que esse tipo de pesca tem, né, com a questão da pluviometria. Então, na medida que vai entrando o verão, vai diminuindo o aporte de nutriente das chuvas, então vai diminuindo a produção de camarão. Isso é um ciclo bem já definido nas nossas pescarias aqui. Então, nós começamos a trabalhar na comunidade de Sirinhaém. Ah, ok, tá. Já está. Bem, já. Ok, aí justamente é a frota, né? Essa frota, ela, como vocês veem, são embarcações de madeira, na totalidade, não é? Com tangones, e tem essa característica de motores, a potência de motores, isso aí nós vamos ver na questão dos dispositivos, motores de 3 cilindros. Então, eles têm uma potência em torno de 54 HP, esses barcos. Né? Pode passar o próximo. Quando nós chegamos aí em Sirinhaém, com o projeto para justamente introduzir um dispositivo, mostrar para eles um dispositivo de exclusão de fauna acompanhante, que era justamente o peixe que vinha, nós deparamos com um problema seríssimo e característico aí de Sirinhaém, que não existe praticamente a devolução ao mar, ou seja, o descarte. A maioria da fauna acompanhante ela é trazida e doada pelos pescadores para as comunidades carentes. Né? Então, isso aí é no final da tarde, junta-se um monte de famílias, e tem até, nós fizemos até um trabalho isso, saber justamente, ele tem um papel fundamental, a fauna acompanhante, né? Em termos de segurança alimentar. Né? Ela faz parte de mais de 50% dessas mulheres que trabalham aí, é para alimentação, outras para comercialização, mas a maioria é para alimentação. Né? Elas têm uma dependência, a fauna acompanhante tem um papel social que nós passamos a chamar lá de fauna acompanhante social. Tem um componente muito forte social. Pode passar o resto. O próximo. Não plantei soja ainda. Mas... O próximo? Sim. Então, se clicar aí, vocês vão ver. Esse aí foi o nosso primeiro experimento, né? Esse filmezinho que ajuda muito o pescador. Voltou. Né? Nós fizemos um corpo com malha quadrada para ver justamente o comportamento da rede,
não é? Da malha quadrada no corpo da rede e não fazer uma intervenção direta no saco da rede. Mas nós, essa informação foi muito importante e ela mostra, pode clicar aí na tela que ele coloca o vídeo. Clique na tela, sim. Então mostra justamente a malha quadrada, ela permanece, quanto mais tensão, ela permanece aberta, né? Mas não houve nenhum escape que houvesse significativamente em relação a outra rede. Então, a maior atividade realmente estava no saco, que está ali no fundo, aquela parte preta é o saco da rede, né? Então, nós optamos, ok, não, vamos ter que fazer, intervir no saco da rede. Pode passar o próximo. Pode passar o próximo slide. Então, nós fizemos a malha quadrada, um painel horizontal com malhas quadradas, e que o fato da rede ser muito pequena, lá, isso aí fez com que nós elaborássemos uma estrutura de vergalhão de ferro com quatro boias para sempre permanecer a malha quadrada, né? Pode clicar aí. Né? E vocês vejam que surge aí um fluxo, né, vertical, e que os peixes, né, conseguem sair, principalmente peixe pequeno, de pequeno porte, olha, né? Eles vão saindo e vão passando. Uma vez que era importante no nosso conceito de reter os peixes maiores, como vocês viram, para a comunidade. Então, o objetivo dos nossos dispositivos, desde o início, não foi ter uma grande exclusão da fauna acompanhante, principalmente de peixes maiores, porque existia o papel da social, da alimentação, né? E como isso é de grande importância, inclusive para a FAO, né? de que a segurança alimentar, um dos objetivos do REBIC, é justamente esse. Então, nós passamos a testar esse dispositivo com malha, para, olha, os peixes maiores ficaram embaixo e os pequenos. Pode passar o próximo. Pode clicar, sim. Depois nós fizemos teste também com a grade de alumínio. Essa grade, ela fica ali, olha, é um túnel antes do saco, né? O corpo da rede está aí do lado esquerdo, e você passa tipo um escorregador, né? Vem, bum, escorrega e sai da rede, né? Na realidade, é uma grade ali, o camarão passa e os peixes maiores saem, né? Foi bom nós fazermos esse teste, mas nós vimos que o índice de exclusão aí é muito grande e não atenderia o objetivo da região, que aí realmente ia ter um índice de exclusão muito grande de peixes e também de camarão, que teve nesse sentido aí, né? Uma vez que é importante frisar que a frota do Nordeste tem as três espécies, o branco, o rosa e o sete-barba, né? Ao contrário lá da pesca do sul, que você tem frotas separadas, né? Porque tem lugar que você é só sete-barba, então você tem uma seletividade maior quanto à utilização desses aparelhos, desses exclusores que você pode... Aqui não, aqui é tudo, todos eles numa mesma área, e você... quando coloca um dispositivo desse, você corre o risco de, principalmente os camarões maiores, como o rosa e o branco, ter um índice significativo. Pode passar, hein? Né? Clique na tela. Então, você vai ver aí, ó, os peixes saindo, né? Tivemos, olha, né? O camarão passa, mas, logicamente, que não era esse o nosso objetivo, né? Que todos os peixes saíssem, né? Mas foi interessante porque nós testamos e avaliamos principalmente quanto à questão da inclinação, da grade, desenvolvemos uma tecnologia, essa grade nós fizemos um modelo com rebites, que qualquer pescador pode fazer, não precisa, não é com a grade, é uma grade artesanal, né? Uma tecnologia que nós desenvolvemos com rebites, facilmente de ser construída. Aí partimos para as janelas com malha quadrada. Essas janelas com malha quadrada, janela de peixe, na realidade, é o princípio do fish-ash, do olho de peixe americano, que é feito com alumínio, né, estrutura de alumínio. Então, como muito difícil fazer, trabalhar aqui nas comunidades do Nordeste com alumínio, porque a solda com alumínio é muito, muito rara por aqui. Então, nós desenvolvemos esse com vergalhão de ferro e solda comum, né, de fácil acesso aos pescadores,
Não é tudo nosso, foi isso. Então, nós fizemos a janela e colocamos a grade. E esse, quem viu ontem a apresentação, foi justamente o que nós testamos lá também no Piauí, em função dos resultados que nós tivemos. Pode passar o próximo. Não é? Pode clicar na tela. Não é? Então, aí, olha, fica essa janela, olha, o peixe sai. Por quê? O peixe sempre nada contra a corrente. Né? Então, o fluxo entra, né? O saco, aquela parte preta, então o peixe ele vai nadando e sai contra o fluxo. Logicamente que os peixes que saíram daí são os peixes menores, porque nós botamos. Ele aí, né, a malha quadrada tem o papel de permitir que as espécies menores escapassem. Olha aí, né, os peixes pequenos, e aí era o nosso objetivo. Esse dispositivo, realmente, nós tivemos um bom sucesso com ele, e o índice de perda de camarão foi bem em torno de 10%, e de camarão branco, né? Tudo nós fizemos em cima do camarão branco, um índice muito grande, né? Nós não admitimos, então fomos reduzindo até baixar esse índice, porque o camarão branco ele representa 80% do valor comercial. Então, tudo isso tem que ser analisado, não é apenas fazer uma análise de eficiência do dispositivo, mas ver quais as espécies eles podem liberar. Pode passar o próximo. Pode clicar na tela que ele passa. Aí, veja só, tivemos outra ideia, que foi fazer, como nós vimos nos vídeos, que o peixe saía com a própria propulsão, mas o camarão não tinha propulsão, ele batia, se ele acertasse na malha, ele sairia, ou com propulsão do corpo, ou direcionando numa diagonal que permitisse ele sair. Mas ele não tem... A propulsão caudal que o peixe tem, ou seja, ele não força como o peixe força. Então, nós desenvolvemos o primeiro sistema aí, que foi com borrachas, né, e deu um bom resultado. E quando o Steve Ias, o consultor da FAO, esteve aqui no Brasil, ele achou excelente a ideia, mas ele nunca tinha visto uma ideia dessa aí, e perguntou o nome, e eu disse, olha, não tem nome, não. E quando saiu o relatório da FAO, saiu como Vanildo Filter. Ainda bem que meu nome não é Astrogildo Menangiano, já pensou? Ainda bem que ele botou meu nome e deu até... Ficou Vanildo Filter e nós adotamos esse sistema e evoluímos ele de uma certa forma. Pode clicar aí que vai aparecer uma fotografia. Vejam, em cima, o peixe tentando sair, vai saindo e consegue sair com a propulsão entre os elásticos, né? Então é uma coisa super simples de fazer, é um dispositivo que não teve prática, não teve perda de camarão. Isso foi o primeiro dispositivo que nós não tivemos perda de camarão significativa. Então foi muito bom isso, no sentido de que o pescador ficou, assim que o pescador utilizou, ele já ficou, disse, professor, pode deixar aí na rede, não tem problema não. Então a parte mais difícil, né, foi isso, porque o pescador ele quer fazer tudo, mas ele não quer perder camarão, logicamente. Quem quer perder camarão, que é o produto, né, que ele vai vender, que ele vai pagar as contas dele. Então, esse fator aí, a importância de fazer, de mostrar, de ter assistência técnica para mostrar para o pescador como é que isso funciona. Isso aí facilita muito esse processo, né, porque a inclusão do dispositivo não é uma aplicação técnica, é um processo de absorção. É um processo, até que o pescador vai absorver e entender que aquilo é para o bem dele, para o bem do meio ambiente, né? Então é um processo que o projeto Rebic, nesses 2 anos e meio mais ou menos, conseguiu fazer, né? Conseguiu mostrar ao pescador. Pode passar o próximo. Isso aí já foi uma evolução do Vanildo Filter, já utilizamos elásticos mais regulares, que é aqueles elásticos de costura mesmo, que você bota em calção, que você consegue facilmente na esquina. Então, colocamos a estrutura dele toda de cabo para facilitar, diminuir, facilitar o pescador no convés, para não ter uma estrutura rígida. Então, já foi uma evolução do Vanildo Filter, né, de uma maneira mais fácil de aceitação e de construção, né? A preocupação é o pescador ter material para fazer facilmente. Não adianta uma solução brilhante, mas que o cara tem que importar material. Pode
passar o próximo. Então, aí é só, olha, esse círculo maior aí é da rede sem o Vanildo Filter, e no balde aqui, olha, é tão pouquinho o peixe. Isso foi uma hora de arrasto que nós fizemos, né? A proporção de camarão é a mesma, não teve alteração nenhuma. Depois, isso tem tudo pesado, nós fizemos pesado, né? Logicamente que tem influência do ambiente, a questão das algas, em todo o dispositivo tem influência, mas no processo, no geral, ele tem uma retenção do camarão positiva e exclusão do peixe. Pode passar o próximo. E aí, justamente os primeiros vídeos, para a gente justamente ver, né, o Vanildo Filter em funcionamento, olha, né, o peixe saindo aí, isso aí é no recolhimento, em todas as fases, porque esses barcos recolhem muito lento. Se você deixar ele... Olha o peixe saindo, tá vendo? Né? Aí na profundidade. E aí, ó, esse aí, ó, olha, tá vendo? Você vê a propulsão e vê, isso aí ficou bem legal de ver, justamente, porque esses barcos no recolhimento têm um problema seríssimo que nós identificamos, justamente pela potência. Quando ele recolhe a rede, você tem o quê? Um refluxo. Quando para no momento, você tem um refluxo. Todo o volume do saco que vem subindo, quando o guincho para, ele continua subindo, então dá um refluxo. Qualquer aparelho, dispositivo, grade ou aquele... ele tem, no refluxo, o camarão sai muito nesse período. E com esse sistema do Vanildo Filter, realmente nós tivemos essa exclusão. Isso aí foi ontem que nós passamos, nós fomos apresentamos o dispositivo de malha quadrada aí no Piauí, naquela época. Pode passar aqui, ontem nós falamos disso, né? Isso aí já foi o rebique em Luiz Correia. Pode passar. Né? Olha aí, a estrutura, com a estrutura que deu os bons resultados que nós falamos antes, pode passar. Aí nós tiramos lá, porque, como nós explicamos, o lá era 6 cilindros. Né? Então, ao ver o projeto Rebic, vou dizer como a coisa foi crescendo, o projeto Rebic foi crescendo. Então, o projeto Tamar teve o interesse que nós desenvolvêssemos alguma estrutura, né, para a questão das tartarugas. E em Pirambu, você sabe, eu tenho maior concentração de reprodução de o projeto Tamar, reprodução de tartaruga marinha. E tem a maior frota ali na frente, passando cerca de quase 100 embarcações que pescam naquela área. Então, o quê? Nós fomos, apresentamos o dispositivo de exclusão, no caso aí da tartaruga, no caso, uma grade de alumínio. Desenvolvemos um sistema que é feito todo com parafuso, não tem... Não. E por quê? Porque esse sistema de TED, ele tem que obedecer justamente a normativa do IBAMA ainda, a diferença entre os tubos, mas não tem nada que obedecer a forma da NOA, porque não é para exportação. O camarão do Nordeste não tem nada a ver com exportação e não tem nada a ver com a exigência dos americanos para quem exporta para lá. Então, o objetivo aí foi fazer uma grade de fácil acesso, né, sem precisar de estrutura complexa. Né? Então, foi uma grade que nós fizemos também com um sistema de parafusos, bem fácil, monta e desmonta, e que em qualquer esquina o pescador pode construir uma grade dessa. Pode passar o próximo. Aí, olha, o pescador já usando, quer dizer, não houve problema nenhum. Eles tinham, não, isso aí vai fazer, na manobra vai ter problema. E nós demonstramos, o mestre realmente viu, nós deixamos um túnel maior para justamente no recolhimento. Fizemos um experimento com sucesso, fizemos 30 arrastos, a rede sem o dispositivo capturou uma tartaruga, ela estava viva ainda, né? A que tinha o dispositivo não capturou nenhuma, mas nós vimos que nós deixamos umas borrachinhas fixadas no flap que cobre ali a saída, e essas borrachinhas foram rompidas. Tudo indica que passou alguma coisa grande ali, não se tem certeza se foi tartaruga, mas o que passou saiu. Então, a rede teve um sucesso, né, no sentido, mas é o quê? É um processo. Principalmente os dispositivos para tartaruga, eu vou falar o nome, mas é um nome que muita gente não gosta, os TEDs, que foram uma tragédia de inserção de atividade, foi colocado de cima para baixo. Professor, é? Só diga. Para informar, se eu tenho mais 3 minutos para encerrar. Tá, vou encerrar agora. Não é? Tá, então,
Né? Então, é um processo e que o pessoal do Itamar se empenhou, principalmente o pessoal do Itamar de Pirambu, não é? para que fosse feito fossem realizados esses testes, né? E tivemos realmente temos já um modelo, falta a implementação, alguma ação de implementação que agora que o Regenbic terminou, né? Nós praticamente não sabemos o que vai acontecer. Pode passar mais. O próximo. E aí, para terminar, volte um aí, justamente. Justamente nós reunimos todas as instituições de Sergipe, nós não, eles pediram os órgãos da Emater de lá, das universidades, e aí né, o nosso querido professor Fábio, fazendo o que ele sabia fazer com muita vibração, que era explicar o Rebic. Né? E a cada lugar que ele ia, ele empolgava e ele transmitia uma segurança e uma certeza, né? Que só ele tinha essa vontade de quando falava, nós sentíamos isso, e também é uma homenagem ao nosso grande professor Fabiazinho, meu colega de departamento, e que eu lamento muito, o Brasil e o mundo perdeu muito. O próximo. Bem, é isso, obrigado. 10 minutos, eu passei, né? Pouquinho. Obrigado, professor Vanildo. Só informando que as perguntas podem ser direcionadas a esta primeira palestra, com a hashtag palestra1. Participem, curtam a página da Enagro, o canal que está sendo transmitido, este evento. E agora nós vamos para a segunda palestra da minha professora Flávia Lucena, que vai falar sobre fauna acompanhante da pesca de arrasto, baseline. Professora. Boa tarde, Mary. Boa tarde para o público que está aí acompanhando a gente. Queria agradecer o convite de fazer parte desse encerramento, desse projeto tão legal de participar e mostrar um pouquinho o trabalho que a gente fez na Rural, em conjunto com vários pesquisadores do departamento e iniciando agora. Posso compartilhar, Mary? Pode sim. Pronto, está a tela cheia? Só um minutinho, está subindo aqui. Ok? Está ok, professora, pode iniciar. Então, o que eu vou falar hoje com vocês é um complemento do que o Vanildo falou, e é o que a gente fez com o estudo de caso, que foi um dos estudos de casos do Rebic, que foi no nosso sítio de Sirinhaém, que o professor Vanildo apresentou também. Então, eu estou hoje uma das representantes de um grupo muito grande, tanto do meu laboratório quanto do laboratório de Vanildo, que pôde construir esse pedaço. Então, a gente chamou de baseline. Por que o baseline? Deixa eu colocar um pouco a motivação. O baseline seria exatamente... A gente precisa conhecer essa fauna acompanhante da pesca de camarão, especificamente dos peixes, para que a gente possa comparar o que a gente tem sem utilizar o dispositivo com aquilo que fica retido ou aquilo que é liberado no caso do uso do dispositivo. Ou seja, o Vanildo, ele trabalhava nessa proporção total do quanto de quilos de peixes que seriam escapados, e a ideia da gente é a gente entender quem são esses peixes que são liberados. Mas para isso a gente precisa saber aquilo que acontece como baseline, que seria quais são as espécies que são retidas, ou seja, as espécies, o que é que elas estão fazendo aqui, qual é o tamanho. Então, isso é um pouco o trabalho que a gente fez em relação ao baseline. Então, só para a gente ter uma noção mais ou menos do que é composto, que a gente chama dessa fauna acompanhante, né? Primeiro, colocando um pouco no caso específico de Sirinhaém, e isso varia em vários sítios, mas o Nordeste tem uma certa uniformidade
É importante a gente falar também que o REBIC, ele tem um projeto casadinho, né, que a gente chama o projeto primo, que é o projeto Shrimps, que é coordenado pela professora Vitória, que também estuda os camarões. Então, a gente vem trabalhando nessa fauna acompanhante há um tempo, e ela tem cerca de mais de 90 espécies. E quem é que predomina? Predomina principalmente várias espécies de sardinha, em termos de número de indivíduos, são elas que predominam. E a gente fez um levantamento nesse baseline que a gente chamou, desde que existe de levantamento bibliográfico, desde o ano de 2001. Então, a pergunta seria, será que a composição dessa fauna acompanhante, ela alterou ao longo do tempo? Será que existe algo na qual a gente possa dizer, olha, o que era fauna acompanhante há 20 anos atrás é diferente do que a gente tem como fauna acompanhante agora? Então, a gente tem dados desde 2001 de referências, e a partir de 2011 são dados que vêm sendo coletados dentro do meu laboratório e também depois dentro do âmbito do próprio REBIC nos anos de 2017 e 2018. E o que a gente vê é que é muito similar, ou seja, aquela fauna acompanhante que existia há 20 anos atrás, a predominância das principais espécies, elas continuam até agora, o que isso, de uma certa forma, é um bom sinal. Então, o que, é que a gente tem em termos de predominância? Como eu tinha falado em relação às espécies, são principalmente esses três grupos aí que são famílias. A primeira família, que é essa que está em vermelho, são a família das pescadas. Então, tem várias espécies, né, são bem conhecidas na alimentação, não somente na alimentação de subsistência, mas também na venda das pescadas, e várias espécies, várias famílias de sardinhas também. Então, essa fauna acompanhante, ela é muito similar. E se a gente tentar dar um zoom um pouquinho para conhecer quem são essas espécies, é importante que a gente saiba quem elas são para saber quais seriam os efeitos se elas fossem liberadas. Então, de uma maneira geral, essas espécies são espécies de pequeno porte, né? Que são as sardinhas, de uma maneira geral, e pensando na biologia delas, são espécies com crescimento rápido e com a reprodução precoce, é a que a gente chama as R-estrategistas. Então, não são, apesar de ter alguns representantes, por exemplo, da família dos peixes vermelhos, e eventualmente também alguns representantes dos elasmobrancos, ou seja, de tubarões e raias, de uma maneira geral, esse é o retrato da fauna acompanhante, espécies de pequeno porte. E a gente sempre pensa, né, uma pergunta recorrente, e a gente chegou a apresentar alguns desses resultados na comunidade de Serinhaém, junto com a equipe do professor Vanildo, será que a gente captura muito, a gente vê os indivíduos pequenos, né, então a gente pensa, será que esses indivíduos são todos juvenis? Então, na verdade, considerando as principais espécies dessa fauna acompanhante, a gente captura os adultos, é porque elas são de pequeno porte, então quando a gente vê elas pequenas, imagina que são os indivíduos imaturos. Das principais espécies, não. Aí um pouco a porcentagem, ou seja, logicamente que se existe uma variabilidade entre espécies, mas de uma maneira geral, é mais ou menos o meio a meio que a gente captura aquelas espécies antes de atingir a maturidade em relação ao número de indivíduos depois de atingir a maturidade. Então, essa é um pouco a figura que a gente tem em relação ao tamanho. Uma questão muito importante quando a gente considera, que também é chamado do enfoque ecossistêmico, né? Como é que há essa interação entre o camarão e a fauna acompanhante no sentido de alimentação, e a fauna acompanhante, ela se alimenta principalmente, os camarões são presas muito importantes em relação a essas espécies de peixes, ou seja, esse equilíbrio camarão-peixe é importante também, considerando essa teia, né, considerando todo o ecossistema como de uma maneira geral. Ou seja, a alimentação é um elo muito relevante que se tem entre as principais espécies da fauna acompanhante e os camarões. Uma coisa que o Vanildo falou e que é muito importante e que, assim, de uma maneira geral, para mim foi uma surpresa muito grande, é o uso dessa fauna acompanhante, né? Então, o Vanildo frisou muito, e é algo que a gente aprendeu bastante, particularmente aqui em Pernambuco, mas em outros estados do Nordeste também. Como eu falei aqui nessa parte
esquerda, de uma maneira geral, isso varia ao longo do ano, mas a gente tem uma porcentagem de fauna acompanhante que ela é muitas vezes menor do que o peso do próprio camarão, que é diferente, por exemplo, do que vocês viram ontem, quando a gente fala da pesca de camarão na região norte, no Pará. E qual é o destino dessa fauna acompanhante, né? Então, a gente vê uma importância muito grande para a comunidade local, não somente como fonte adicional de alimento, né? Ou seja, segurança alimentar, que é algo que a gente tem que cuidar bastante, e eu sei que é uma das preocupações da FAO, de uma maneira geral, e também em renda. Então, quando a gente pensa nos comercializados, são, de uma maneira geral, principalmente essas pescadas que têm um tamanho maior. Mas existe cerca de 60% que são consumidos, ou seja, são as espécies menores, de menor porte, ou essas que seriam comercializadas, mas que estão num porte menor. Então, aquela figura que o Vanildo mostrou é exatamente o que a gente vê recorrentemente, no caso desse estudo de caso de Sirinhaém, é a chegada do desembarque e realmente as famílias chegando junto para poder ter essa fauna acompanhante. E uma porcentagem menor que culturalmente, historicamente, são descartadas, geralmente são aqueles espécies que têm muito espinho, ou são espécies que realmente, tradicionalmente, não são consumidas. Mas esse infográfico mostra exatamente o desafio que a gente tem, que de uma certa forma é uma quebra de paradigma em relação à pesca de arrasto, porque é uma pesca de pequena escala, e que realmente tem uma importância como segurança alimentar muito grande para a região. Então, esse gráfico, ele resume um pouco o que a gente tenta sintetizar dessa pesca de camarão. Por exemplo, existe uma demanda muito grande em relação ao período de defeso, né? O Pernambuco, particularmente, é um dos estados na qual não existe o defeso da pesca de camarão. E a gente percebe aqui, nessa primeira linha desse gráfico, a gente percebe que nos meses mais quentes, a gente tem, como o Vanildo falou, a gente tem menos aporte de nutrientes, porque é uma estação seca, uma estação sem chuva, uma menor produtividade primária, e é quando a pesca do camarão, ela não é safra, ela é entre safra. E é nesses períodos mais quentes, veja só, tanto os camarões quanto as principais espécies de peixe, elas se reproduzem o ano inteiro. Mas para várias espécies existe aquela maior percentual, um maior pico nos meses mais quentes, que seria exatamente onde está em vermelho aí, nessa parte de cima e na parte de baixo. E no meinho, onde está em azul, é exatamente na estação chuvosa, que é a safra do camarão, que tem uma maior produção primária, e que, logicamente, tem um maior esforço de captura e uma maior biomassa. Então, a gente consegue enxergar, aqui embaixo são as espécies, né? Que são as principais espécies, são as espécies que a gente tem informações da reprodução. Então, existe, sim, uma relativa sintonia entre o período de pico de reprodução entre os camarões e as principais espécies, que são nos meses mais quentes, embora eles se reproduzam o ano inteiro, que é uma característica típica de uma pescaria de áreas tropicais. Então, assim, fazendo um balanço, tem bastante informação com detalhamento de cada um desses, mas quais seriam as considerações finais sobre o que vem dessa fauna acompanhante? Então, vem mais, de uma maneira geral, isso varia dependendo da época, mas de uma maneira geral, vem mais camarão do que peixe. Essa fauna acompanhante, efetivamente, ela é utilizada para o consumo, seja como alimento, seja venda. As espécies, as principais espécies, são as sardinhas e as pescadas, de uma maneira geral, elas têm um ciclo de vida curto. E uma das questões que a gente precisa realmente avaliar, e aí a gente tem o diagnóstico de alguns desses testes que Vanildo fez, o da grade, o da malha quadrada, ou seja, quem são as espécies efetivamente que são liberadas, a gente conseguiu fazer essa avaliação, ficando por último, e aí teve todo o problema da pandemia, da gente fazer essa avaliação refinada, espécie por espécie, do Vanildo Filter, que foi um dos que foi mais adequado em relação a essa região. Mas é muito importante, e isso é algo que a gente precisa realmente ter uma continuidade, é muito importante que a gente avalie as questões sociais relacionadas com a segurança alimentar em relação ao uso desses dispositivos, né? Ou seja, deixando uma pergunta assim no ar, será que realmente, socialmente,
valeria a pena utilizar isso, logicamente, é uma das respostas que seriam os próprios pescadores em conjunto com os pesquisadores para poder ajudar nessa resposta. E aí a gente tem um livro que foi lançado há alguns meses atrás, na qual a gente juntou toda essa informação, quem são essas espécies da fauna acompanhante, e foi interessante que a gente juntou duas pescarias bem diferentes, né? Que é a pescaria aqui em Pernambuco e a pescaria do Pará, que a professora Bianca trabalhou ontem. Por enquanto, esse livro está disponível livre para todo mundo, a gente pode depois repassar esse acesso, e a gente está preparando uma versão que seja mais simplificada, uma versão mais artesanal, vamos dizer assim, para apresentar na comunidade, especificamente na comunidade de Sirinhaém. Mas o que é que tem nesse livro? Então, esse livro ele tem cerca de 117 espécies, só detalhar um pouquinho. Esse livro tem um número enorme de autores, né? Foi um esforço muito grande de vários pesquisadores daqui de Pernambuco e do Pará, encabeçada pela bióloga Raíssa, que compilou, fotografou e trabalhou muito bem nessa compilação, auxiliada por todo mundo. Então, a gente tem cerca de 117 espécies, 33 espécies que são exclusivas do Pará, 48 espécies exclusivas de Pernambuco e 36 espécies que são registradas em ambos os estados, mas não quer dizer que o tamanho que é capturado em Pernambuco e no Pará, elas sejam iguais. Isso é um pouco a figura geral que a gente tem em relação às espécies. E como é que está a estrutura desse catálogo? Bom, aqui a gente tem o catálogo na qual a gente dá uma geral taxonômica em relação à ordem, por exemplo, isso é um dos exemplos que a gente tem, em relação à família, e depois essa fichinha aí que está na direita de vocês, por cada espécie, mas a gente não vai para a espécie direto. A gente também explica as características gerais da ordem e das famílias. Então, só para a gente ter um exemplo pegando isso, então a gente tem as características principais dos membros de ordem, então isso é interessante para as comunidades, mas também é muito interessante para auxiliar na identificação. Para cada uma dessas ordens, a gente teria o número de famílias, de gênero e espécie de cada uma delas. A gente tem esse desenho, que é um desenho característico, um desenho, o que seria uma figura tipo de uma ordem dessa. Características principais dos membros dessa família, a descrição de onde mora essas famílias e o número de gênero e espécies de cada família. Então, isso pensando em ordem e família. Quando a gente vai espécie por espécie, a gente tem a fotografia de cada uma dessa espécie, obviamente com escala, para a gente ter uma noção, então a gente tentou tratar da melhor maneira possível, a editoração também ajudou muito a gente a ter uma figura que fosse representativa da espécie. Depois a gente tem os nomes populares das espécies, em português, em inglês e espanhol, como é que ela é conhecida, a gente sabe que os nomes variam demais, se a gente pensa já no Brasil, já é uma variabilidade enorme, a gente tentou resgatar os vários nomes populares dessas espécies. A gente tem essa característica diagnóstica de cada espécie para auxiliar na identificação, como formato do corpo, quantidade de raios e espinhos. Então, a gente vê muitas espécies que são muito parecidas e que esse diagnóstico auxilia na identificação. A gente tem a distribuição dessas espécies no Oceano Atlântico. Por exemplo, no caso dessa, ela vai do Golfo do México até o sul do Brasil, então a gente fez esse levantamento bibliográfico de onde é que ela se distribui. E aí a gente tem as características biológicas de cada um, ou seja, a gente imagina que isso é cientificamente importante, mas também para o pescador, para ele entender, olha, essa espécie que tem um nome popular aí dita, do que é que ela se alimenta, onde é que ela habita, qual é o tamanho na qual ela se reproduz, isso é uma espécie que uma informação que é recorrente, apesar de que o pescador sabe bastante disso na forma que eles conhecem os animais, muito mais do que nós, como cientistas. A gente também uma informação que está sendo bastante requisitada, que é a classificação de acordo com o grau de ameaça na lista vermelha.
Então, a gente utiliza a classificação da União Internacional de Conservação da Natureza, avaliação global, mas a última avaliação que foi feita no ICMBio em 2014, que foi publicada através da portaria 445. Então, a gente tem também essa informação. E também a gente tem qual foi o tamanho mínimo e máximo que foi coletado nos dois estados, se for o caso de ter tido disponível nos dois estados. Quanto que a gente coletou? E aí você vê um pouco se é uma espécie mais rara, uma espécie mais abundante. E qual é o tamanho que a gente vê claramente? Por exemplo, aí só para a gente ter uma noção, em Pernambuco essa espécie é de 61 a 93, e na costa norte ela tem uma amplitude maior, ela vai desde 53 até 114. E no final, toda a literatura utilizada para cada uma dessas espécies. Então é um livro grande, é um livro bonito, um livro que a gente fez para todo mundo, para toda a comunidade, para tomadores de decisão, para pescadores e para a comunidade científica, mas claro que para pescadores a gente vai fazer uma tradução simplificada disso para poder entregar. Então, eu queria aqui agradecer a oportunidade, esse é um pouco o site do laboratório, né? Então, pelo site também consegue direcionar até o livro. E, principalmente, eu acho que, como todo mundo vem falando, a gente não pode deixar de agradecer a oportunidade e a mentoria do professor Fabiazinho, né? Que eu acho que não tem um dia em que a gente não lembra dele, um dia que a gente não tem saudade dele de alguma forma. Então, obrigada, eu estou à disposição, gente. Daqui a pouco. Ok. Obrigada, professora Flávia, pela sua palestra. Obrigada, Mary. Passei do tempo, você nem apareceu aí. Mas não extrapolou tanto. Tá bom. Então, só para reforçar, perguntas podem ser direcionadas à palestra da professora Flávia através da hashtag palestra 2, professor Vanildo, hashtag palestra 1. E agora nós vamos para a apresentação, né, da proposta do plano de gestão dos camarões para a região Nordeste. Ela será feita pelo Aragão. Aragão, por favor, pode subir. Ok, vou compartilhar. Ok, vamos testando. Ok, Valdemir. Está subindo aqui, professor. Ok? Deve estar subindo aqui a apresentação, ainda não apareceu. Ok, está abrindo. Pode começar. Bom, vamos falar sobre o plano de gestão das pescarias de camarão da costa nordeste. Eu acho que de tudo que já foi apresentado aí, ficou claro como é que essa proposta foi construída. Houve algumas fases, uma fase inicial foi o diagnóstico, que é como é que se encontrava a situação das pescarias de camarão, e depois a fase principal que foram as oficinas participativas, onde os usuários do recurso apresentaram as propostas, discutiram os problemas e apresentaram suas propostas. Então, vou apresentar rapidamente informações gerais sobre a pescaria e os estoques. Lógico, serão... vou falar de maneira muito superficial, porque existe, inclusive, um diagnóstico detalhado, né, com todo o conhecimento disponível. E o importante aqui é a gente apresentar as propostas dos pescadores. Depois eu vou mostrar o roteiro que foi utilizado para a elaboração do plano de gestão e depois um resumo das propostas apresentadas. Provavelmente o tempo é curto, mas eu vou tentar fazer o melhor possível para que as propostas que foram apresentadas e discutidas nas oficinas, sejam apresentadas. Bom, passo inicial da EGP, conforme eu já falei, primeiro identificar as pescarias e as espécies-alvo de interesse, né? Depois a gente vai partir para a definição da unidade de gestão pesqueira. E aí o que a gente chama de Costa Nordeste. Costa Nordeste, para nós, é a área, o litoral, que vai desde a divisa do Ceará e do Piauí até a Baía de Todos os Santos, na Bahia. Nós adotamos nessa divisão a divisão de regiões do Revisê. O Revisê fez essa revisão com base nas características
geológicas, oceanográficas, enfim, essa é a divisão de áreas proposta pelo programa Revise. Então, essa é a área, é uma área onde a gente vê aí que tem uma plataforma relativamente estreita, né? Onde a presença de recifes e fundos calcários é bastante grande, e não existem grandes rios, né? A não ser o São Francisco, entre Alagoas e Sergipe, não existem grandes rios que permitam ter grandes áreas de camarão. Bom, desnecessário dizer que os recursos camaroneiros são importantes, recursos pesqueiros na região, né? Eles são capturados explorados por pescarias artesanais, embarcações de pequeno porte, algumas com pequenos motores, nas regiões estuarinas, principalmente, né? E por barcos de pequena e média escala. São barcos que operam em arrasto duplo, principalmente em algumas desembocaduras do rio. E aí nós temos pescarias importantes, são no Peba, ali na Foz do São Francisco, em Serinhaém e em algumas outras localidades do estado de Alagoas, né? As espécies principais capturadas são o camarão sete barbas, o camarão branco e o camarão rosa. O sete barbas é a espécie predominante em termos de quantidade, mas o camarão branco tem uma importância muito grande por causa do valor econômico. Bom, em relação ao ciclo biológico das espécies, existem alguns estudos, vários estudos, mas são estudos mais pontuais, feitos em determinadas localidades, e há muita divergência no resultado entre os autores. Essa divergência está relacionada com a época em que o estudo foi feito, o ano em que o estudo foi feito, e também com a área do estudo. Nem sempre são áreas até, muitas vezes, de características diferentes. Então, existe muita divergência no resultado dos autores. Eu vou falar alguns resultados de um dos estudos. Se forem comparar com outros estudos, vão verificar que existem diferenças, ou alguém pode achar que tem outro tipo de informação, mas, enfim. O sete barbas é a espécie mais estudada. A reprodução, em um dos artigos, teria um pico em fevereiro e abril, a reprodução de todas as espécies é considerada contínua durante todo o ano, né? Teria um pico principal em fevereiro e abril e um secundário em outubro a dezembro. O recrutamento em Pernambuco teria um pico entre julho e agosto e um secundário entre janeiro e fevereiro. Na Foz do São Francisco, o pico principal seria de março a abril, pico de recrutamento, e um secundário de agosto a setembro. O camarão branco teria um pico de reprodução também entre agosto e setembro, e o camarão rosa, na Foz do São Francisco, teria dois picos reprodutivos, um no inverno e outro no verão, e um recrutamento de primavera e um recrutamento de outono. Como eu disse, são informações de alguns dos artigos, nem todos os artigos possuem a mesma informação, apresentam períodos diferentes em função do que eu já falei, da área e da época em que os trabalhos foram feitos. Bom, nós temos hoje muito pouca informação sobre as pescarias. Nós não sabemos sequer o número de embarcações que está em operação. Então, aqui nós temos o número de embarcações registradas no RGP por tipo em 2018 em todos os estados e temos o número de embarcação que estava em operação em 2007 com base em levantamentos feitos no campo pelo projeto da PROZEE com o IBAMA e com a CEAP. Então, há uma divergência muito grande entre o número de embarcações que está registrado nos registros oficiais da CEAP, do RGP, e o número de embarcações que estava operando em 2007. Nós não sabemos qual é a situação hoje, mas o fato é que existe um número expressivo de embarcações que operam nessa pescaria. Né? Vemos aqui em torno de quase 2 mil embarcações. Hoje, talvez, nós tenhamos até um número maior, mas, enfim, esse é o quadro que mostra os dados que a gente tem disponível, que não significa que representam a realidade. Bom, em relação à produção dos camarões no Nordeste, é também triste dizer que o dado disponível se refere ao período de 94 até 2007. Lamentavelmente, depois de 2007, nós não temos mais informações sobre as quantidades capturadas ou desembarcadas de camarão. Aqui nós temos por estado as quantidades desembarcadas, capturadas. Alagoas certamente é o principal produtor de camarão da região,
em função da Foz do São Francisco, mas Sergipe também é um estado de boa produção. Mas, enfim, esses são os dados que nós temos disponíveis, lamentavelmente. Aqui nós temos a produção por espécie, onde a gente vai ver que o camarão sete barbas é realmente a espécie dominante em termos de quantidade capturada, mas, como eu já disse, o camarão branco ele tem um valor comercial bem maior e, como disse o professor Vanildo, representa a maior parte da receita das pescarias. Bom, temos de avaliação de estoque, nós não temos muitos estudos, praticamente muito, muito pouco, só recentemente tem alguns estudos, mas o que nós temos são informações de captura por unidade de esforço de pesca, no caso aqui por dia de pesca, aqui esses dados que a gente levantou nos artigos disponíveis, mostrando que Tamandaré, Serinhaém, São José da Coronha Grande tem uma CPUE bem superior aos outros locais. Na verdade, são informações que precisam ser checadas, porque são informações antigas, que hoje ninguém sabe até que ponto tem validade, mas isso é o que tem disponível. Recentemente, foram feitos em Serinhaém estudos sobre a taxa de exportação de algumas espécies e chegou-se à conclusão que, naquela localidade, as espécies não estão sofrendo nenhum tipo de sobreexportação. Pelo menos não há evidências de sobreexportação das espécies na localidade de Serinhaém, Pernambuco. Bom, essa pescaria tem algumas medidas de regulamentação. Né? As principais são a limitação da frota aos barcos motorizados licenciados, ou seja, você não pode ter mais barco motorizado licenciado. Na verdade, é uma norma que nem sempre é cumprida, que sempre é desrespeitada. Existe muito barco operando sem permissão de pesca, sem licença de pesca. Existe uma regulamentação das características dos aparelhos de pesca. Em alguns locais, a malha de 20 milímetros, em outros, a malha de 28 milímetros, a malha do saco da rede. É obrigatório o uso do TED para os barcos acima de 11 metros, como é para qualquer embarcação que opere com arrasto nas pescarias de camarão no Brasil. Existem várias áreas de exclusão de pesca, seja áreas de proteção ambiental, seja proibições como a menos de uma milha da costa, no caso de Pernambuco, a menos de 2 milhas da costa, no caso de Alagoas. Enfim, existem várias áreas de exclusão de pesca na região. Existe um defeso para todas as espécies. Né? O período do defeso nessa região é de 1º de abril a 15 de maio, isso supostamente para proteger o recrutamento do camarão sete barbas, e um outro defeso de 15 de setembro a 31 de outubro, que seria para proteger o recrutamento do camarão rosa, segundo um dos artigos que a gente teve acesso. Essas medidas são resultados de estudos pretéritos e estatísticas pouco confiáveis. Portanto, são medidas que mereceriam ser revistas e adequadas, se fosse o caso. Alguns problemas relacionados ao manejo desses recursos, problemas relacionados a essas pescarias, como as taxas de exportação não são bem conhecidas, tanto dos camarões como dos próprios peixes que são explorados. Né? Nós temos um controle insuficiente da frota motorizada, ou seja, nós temos barcos irregulares pescando, nós temos problemas sérios de degradação ambiental das regiões costeiras, né, os berçários, seja pelo lançamento de efluentes industriais, esgotos, e também resíduos domésticos, ocupação imobiliária, principalmente dessa região costeira. Né? A captura de fauna acompanhante ainda é motivo de preocupação, embora, como foi colocado muito bem pela professora Flávia e pelo professor Vanildo, em algumas localidades ela é muito importante para a segurança alimentar das comunidades. Né? Tanto isso é observado, segundo eles, tanto no PEBA como no Serinhaém. Existe uma elevada mortalidade de tartarugas na região do PEBA, em Alagoas, isso é muitas vezes atribuído aos arrastos, né, de camarão, embora os pescadores insistam que as redes de espera causam tantos problemas quanto as redes de camarão. O nível de exploração das espécies de peixe também não é conhecido. E a produção de camarão, como já foi dito, depende da intensidade das chuvas, né? Então, essas lamas que se formam nas desembocaduras dos rios vai depender de ano para ano da intensidade das chuvas. Bom, então, essas foram informações básicas que foram utilizadas, logicamente, informações bem mais abrangentes, falei de uma maneira bem,
bem resumida sobre as informações disponíveis e, a partir delas, foi trabalhar o plano de gestão do uso dos recursos camaroneiros da região. É, como eu disse antes, primeiro a gente definiu as espécies-alvo, óbvio, já vinha previamente definida, que são os camarões. Depois nós elaboramos esse documento com o diagnóstico, né, os antecedentes, todo o conhecimento disponível sobre essas pescarias, estatísticos e biológicos, e, enfim, não, como existem muitas deficiências em relação a isso, tanto de estatística como de conhecimento científico. E, a partir daí, a gente passou para a elaboração da matriz de planejamento, né? Na verdade, isso foi conduzido através das oficinas participativas. Esse foi o trabalho mais intenso do REBIC com relação aos planos de gestão, né? Essas oficinas foram realizadas, como já foi dito, em todas as regiões, no caso específico do Nordeste, em todos os estados, foram realizadas inúmeras, várias oficinas, 4 oficinas em Alagoas, 2 em Sergipe, 2 em Pernambuco, no Rio Grande do Norte, na Paraíba, enfim, foram um bom número de oficinas participativas, e nessas oficinas a gente tratou da estrutura do plano de gestão propriamente dito, onde a gente define a visão, que é o que os pescadores, o que os usuários do recurso querem daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, com relação à situação em que se encontrará a atividade. Depois a gente discute as ameaças, os problemas principais, discute as metas, os objetivos, indicadores, pontos de referência, as ações de gestão e os dados e informações necessárias para, no futuro, a gente acompanhar e avaliar o plano de gestão. Na verdade, em todas as oficinas, a gente não conseguiu seguir exatamente essa sequência, porque em muitas oficinas o debate, a participação era muito intensa e não se conseguia chegar ao final. Mas, em geral, a gente procurou cumprir esse roteiro que está delineado aí. Bom, então, a ideia é, numa etapa futura, se elaborar um plano operacional e se programar as revisões do plano de gestão. O plano operacional é essencial, eu vou falar um pouco mais na frente sobre isso, mas é essencial porque essa é a grande falha em termos de os planos de gestão que vinham sendo feitos no Brasil. Não só porque tinha pouca participação, ou nenhuma participação dos usuários do recurso, mas também porque nunca foi feito um plano operacional dizendo quanto se vai gastar, quem vai ser responsável, enfim, vou falar um pouco mais sobre isso mais à frente. Bom, então, nas oficinas do Nordeste, a visão que se quer das pescarias, a visão estabelecida foi essa: que a pesca seja reconhecida como atividade estratégica nos planos de governo e os pescadores devidamente valorizados, considerando as peculiaridades do setor e incrementados os indicadores de qualidade de vida dos pescadores, em termos de saúde, educação e rendimentos, respeitando o equilíbrio do meio ambiente e dos estoques pesqueiros. Essa visão ela foi elaborada, ela foi captada dos participantes das oficinas, dos usuários do recurso, né? E mostra que, que há realmente um respeito dos pescadores, uma preocupação com relação ao equilíbrio dos estoques e ao meio ambiente. Né? Bom, na RGP, o plano de gestão ele é dividido, ele é estruturado em termos de 3 objetivos principais: o componente ecológico, o componente humano, socioeconômico e a governança. Na verdade, a gente sempre tem trabalhado muito na questão ecológica, mas raramente a gente discutiu alguma coisa em relação ao componente humano, socioeconômico e a governança. E isso foi um aspecto bastante enfatizado no plano de gestão que agora a gente vai apresentar. O componente ecológico tem 2 vertentes, né, que é basicamente o ecossistema e o próprio recurso-alvo. Em relação ao ecossistema, é o que se quer mitigar o efeito das pescarias sobre a integridade física e biológica do ambiente, né? Reduzir o impacto das operações de pesca, proteger as espécies ameaçadas, os hábitos bentônicos e as comunidades. Então, em linhas gerais, esses seriam os objetivos em termos ecológicos do nosso plano. Temos do recurso, né? O objetivo é obter rendimentos ecologicamente sustentáveis e continuados. Então, isso implica em se conhecer e estabelecer níveis sustentáveis de biomassa dos estoques, né? Sempre pensando
em obter o melhor rendimento possível, né, o rendimento máximo sustentável, sem comprometer a sustentabilidade do recurso. Depois nós temos o componente humano socioeconômico, a ideia é otimizar os benefícios gerados, ou seja, essa pescaria, ela, até por ser um bem comum, os benefícios devem ser otimizados da melhor maneira possível. E aí nós temos que manter a viabilidade econômica das pescarias, sem comprometer a sustentabilidade do recurso, né, e sem prejuízo para o ecossistema. Aliás, a viabilidade das pescarias, a viabilidade econômica das pescarias, só se consegue se seguir esses preceitos aí, né. E o que se quer é o máximo resultado bioeconômico, né? E esse máximo resultado bioeconômico implica na distribuição equitativa dos benefícios e, na maioria, melhoria da qualidade de vida dos usuários. Só faz sentido a atividade econômica se tiver esses objetivos em termos humanos socioeconômicos. Depois nós temos o componente governança, onde a gente pretende que o processo seja participativo, nós temos um processo participativo de gestão sustentável, baseado, obviamente, em subsídio técnico-científico, mas com a ativa participação dos usuários do recurso, tanto no planejamento como na execução das ações. E é preciso que haja, para que a governança funcione bem, é preciso que haja uma intensa cooperação e intercâmbio entre diferentes agências envolvidas, seja as agências de gestão, fiscalização, com as agências, e principalmente com as agências de conhecimento científico, para que possa fazer uma gestão baseada em princípios científicos e técnicos. Bom, com a aplicação, com a busca desses objetivos, a gente conseguiu, nesse plano de gestão, que problemas que nunca foram motivo de preocupação viessem à tona. É impressionante a quantidade de problemas que os pescadores colocam, eles passam no dia a dia, né, além das questões do recurso, que nunca foram motivo de preocupação. Então, ficava difícil você conseguir a adesão dos usuários do recurso se você não tinha a menor atenção aos problemas que mais afetavam a esses usuários. Como vocês será visto daqui na frente, muitos desses problemas são importantes demais e que nunca foram tratados e nunca foram motivo de preocupação da gestão pesqueira. Então, a nossa matriz de planejamento, ela ficaria constituída assim, uma visão, né, os objetivos, os três objetivos, foram discutidos os problemas dentro de cada objetivo, as metas, os indicadores, os pontos de referência e as ações para resolver cada um desses problemas. Então, os principais temas e propostas dentro do componente ecológico. Então, inicialmente, em termos de abundância dos recursos, os pescadores, usuários do recurso, eles falam que a necessidade do monitoramento contínuo da pescaria, dos estoques, estudos para avaliar o potencial do recurso. Isso é uma coisa óbvia e que é uma preocupação dos usuários do recurso. No caso específico do Nordeste, é muito importante estudos sobre os impactos da redução da vazão dos rios sobre a abundância das espécies. Mais especificamente aqui, o Rio São Francisco é onde há mais reclamações com relação a isso, porque as barragens têm feito com que a vazão do rio sofra variações e diminuições importantes. Isso, os pescadores querem saber até que ponto isso está impactando a abundância dos recursos. Eles querem um censo estrutural da pesca, contemplando o cadastramento de todas as embarcações efetivamente operando para avaliar o esforço de pesca. Ou seja, a gente não sabe hoje qual é o esforço de pesca efetivo. Em termos de pesca predatória, foram manifestadas algumas preocupações. Estudos para avaliar e adequar o tamanho de malha utilizado nas pescarias de camarão. Há divergências com relação a esses tamanhos que estão estabelecidos. Estudos para avaliar a efetividade da proibição da pesca dentro das 2 milhas de distância da costa. Eles entendem que isso pode, essa pescaria pode não ser tão predatória quanto se diz, mas, enfim, sugerem estudos nesse sentido. E promover campanhas de conscientização dos pescadores sobre pescarias predatórias, sobre a pesca predatória. Temos da fauna acompanhante. Foi solicitado a conclusão dos experimentos com os dispositivos de escape, né? Eles querem que sejam divulgados os resultados, querem que sejam feitos cursos de capacitação de beneficiamento de peixes de pouco valor comercial, né? Que são presentes nessa fauna acompanhante.
sugerem que se faça campanha de esclarecimento e conscientização dos pescadores sobre a importância de preservação das tartarugas, do peixe-boi, do meio ambiente, ou seja, aqui fica evidente a preocupação dos pescadores, dos usuários do recurso com as questões ambientais. Ainda em termos da fauna acompanhante, é solicitado treinamento dos pescadores nos procedimentos de reabilitação de tartarugas. A tartaruga chega praticamente morta, com dificuldade no convés, e eles querem saber como manipular essa tartaruga para que ela tenha mais chance de sobrevivência. Eles querem experimentos para avaliar a possibilidade de adaptação de redes de malhar para a liberação de tartaruga. Há uma reclamação também na Foz do São Francisco de que as redes de malhar também prejudicam as tartarugas. Eles querem que os dados do projeto Tamar sejam relacionados com estudos de corrente. Eles acham que tem muito a ver com... será que as correntes estão mesmo trazendo essas tartarugas? Enfim, há um questionamento com relação a isso. Eles sugerem estudos de marcação de tartarugas capturadas vivas e liberadas pelo arrasto para ver se realmente há sobrevivência dessas tartarugas. Em relação ao defeso, há uma demanda no sentido de estabelecer períodos de paralisação de acordo com recrutamento e reprodução. E aí precisaria de estudos acadêmicos e, junto com o conhecimento tradicional, rever esses períodos de defesa. Estudos sobre o ciclo biológico do camarão para avaliar a possibilidade de criar defesa em áreas onde não existe, como é o caso da Paraíba, do Rio Grande do Norte. E eles querem maior representação e participação dos pescadores na revisão das normas vigentes de gestão de pesca, ou seja, nas audiências públicas, consultas públicas, basicamente para discussão do período de defesa. Em termos de degradação ambiental, os problemas são muito sérios em algumas áreas da região Nordeste. Então, principalmente na região do São Francisco, eles querem uma comissão de acompanhamento para ver a variação do nível de vazão do rio. É que se faça um estudo comparativo da lama atual na foz do rio com dados anteriores para saber qual é o impacto que os efeitos da vazão do rio vem provocando. E querem que se faça estudo de uma área específica, conhecida como laminha, e eles acham que deve ter regras de abertura e fechamento da pesca. Querem que se reconheça os impactos das barragens na atividade pesqueira e que se propõe ações compensatórias. Querem que se faça melhor um controle do lançamento de cascas de camarão no ambiente marinho e o aproveitamento, através de processos de beneficiamento já existentes. Em termos de integração ambiental, é solicitado que se monitore o impacto biológico dos efluentes lançados no ambiente aquático sobre a fauna marinha, em especial do camarão. Isso é um problema sério em vários locais, principalmente na região de Maceió, onde a região onde se pesca camarão tem várias indústrias que jogam efluentes no ambiente. Avaliar a viabilidade e recuperação do canal de saída da barra do rio Japaratuba. Isso é uma reivindicação específica também daquela região, daquela área, e como foi bastante discutido, a gente colocou aí como uma reivindicação específica. Estimular ações relativas ao segmento pesqueiro articuladas com o comitê de bacias. Eles querem mais integração com o comitê de bacias para discutir essa questão do impacto das alterações dos rios no ambiente marinho. Monitorar águas descartadas por salinas e avaliar os impactos. Isso foi bastante falado, principalmente no Rio Grande do Norte. Conscientizar a sociedade para reduzir o descarte do rio na zona costeira. Em vários locais, há reclamações de que se joga muito lixo, e se descarta muito material imprestável nos rios e na zona costeira. Aqui é uma proposta que foi feita em AEM, mas que eu acho que vale para todo o Nordeste, que é desapropriar, indenizar e reflorestar áreas de mangue ocupadas por empreendimentos imobiliários e outros tipos de ocupação. Então, ainda em relação ao impacto de outras atividades, solicitar um levantamento batimétrico e avaliação do impacto das agragens na lama grande na região de Maceió. Ali em Maceió, onde eles capturam, que eles chamam de lama grande, a grande área de pesca deles. E eles acham que as dragagens estão provocando fortes impactos nessa área de pesca deles e tem sido motivo de redução
do rendimento das pescarias. Eles sugerem estudar e quantificar economicamente o impacto de outras atividades na pesca, considerando toda a cadeia produtiva, ou seja, não só sobre o pescador, mas sobre outras pessoas que fazem, integram a cadeia produtiva. Estudar o perfil socioeconômico dos pescadores e avaliar a percepção deles sobre os danos provocados por outras atividades. Ninguém leva em conta o que o pescador diz, eles querem que conversem com eles para que eles digam o que, que eles acham em relação a isso. Monitorar continuamente a emissão de efluentes pela usina termoelétrica, adotando estratégias eficientes de difusão na região de Maceió. É outro problema específico na região de Maceió e relacionado com essa usina termoelétrica. Identificar e avaliar o impacto das fontes de poluição do rio Salgadinho. Também é uma coisa importante naquela região lá de Maceió. Fiscalização do lançamento de poluentes pela Braskem, lá em Maceió também. Monitorar a qualidade de água descartada pelas fazendas de camarão e divulgar os resultados de forma transparente. Isso é um problema que foi levantado, se não me engano, em Pernambuco, no Rio Grande do Norte e também em Alagoas. Garantir a participação dos pescadores em reuniões e audiências públicas que envolvam vazão dos rios e licenciamento de outras atividades. Isso é uma reivindicação, principalmente da região de Alagoas, Sergipe, mas também de outras regiões. Em relação ao componente humano socioeconômico, as reivindicações em termos de formação de pessoal são de ampliar os cursos de formação adequados à realidade da pesca, prioritariamente em horários alternativos e nos períodos de defesa. Retirar a exigência de primeiro grau para retirar a carteira da Marinha e substituir a prova escrita por uma avaliação oral de conhecimento. Então, a reivindicação não é nem só no Nordeste, é no Brasil inteiro, os pescadores têm feito essa reivindicação. E na programação de cursos de captação do Sistema S, cursos voltados para a demanda dos pescadores. Resgatar as escolas de pesca para a formação do pescador. Essa sempre vem a lembrança de todo mundo, a escola de pesca de Tamandaré. Capacitar pescadores em boas práticas e gestão administrativa de empreendimentos. Isso aqui está mais focado para as cooperativas. E os pescadores também falam de cursos de alfabetização específicos, considerando as características da atividade. E aí eles têm muita expectativa com relação aos institutos federais de educação, eles acham que parcerias públicas dos IFES com as comunidades pesqueiras, prefeituras, poderia ajudar nesse trabalho de alfabetização dos pescadores. Em termos de custo operacional da pesca, foram feitas várias reivindicações e problemas levantados, né? Então, primeiro deles, desburocratizar e tornar mais acessível a subvenção aos combustíveis, divulgando os procedimentos de acesso aos pescadores. Isso aqui está muito relacionado também com as condições locais de postos de fornecimento de combustível, também se o barco está regular ou se não está regular, mas, enfim, há uma demanda forte dos pescadores em relação a isso, usuários do recurso em relação a isso. Promover o cadastramento de maior número de tanques para receber e fornecer óleo diesel subsidiado, às vezes na localidade não tem esses tanques, divulgar e facilitar o acesso às linhas de crédito para pescadores e armadores. As linhas de crédito até existem, mas muitas vezes eles não têm acesso. Vale a possibilidade de equiparar a tarifa de energia elétrica da pesca com aquela da aquicultura, estimular a organização dos pescadores e iniciativas como o consórcio entre Macau, Areia Branca e Porto Manho. Essas três localidades houve uma organização para que as prefeituras cobrassem o pescado e houve um consórcio lá, então eles acham que esse é um bom exemplo para ser seguido em outras áreas. E as linhas de crédito para aquisição de equipamentos e pretextos de pesca, guincho, GPS, sonar, talvez até isso já exista, o que precisa é facilitar o acesso. Ainda solicitaram estudos de custo operacional da frota, identificando possibilidade de redução. Pediram que se avaliasse a possibilidade de isentar o ICMS para a pesca de camarão. Pediram estudos bioeconômicos, estudos de mercado e de agregação de valores, querem que o produto deles seja mais valorizado. Estudos para viabilizar alternativas de aproveitamento dos resíduos. Há uma preocupação dos pescadores com os resíduos e até, como já foi dito antes, com o lançamento desses resíduos no ambiente aquático. Em termos de comercialização, capacitar comunidades para criar e trabalhar com cooperativas, unidades de beneficiamento. Parcerias com prefeituras para a compra do produto por meio de consórcios visando o mercado institucional, que foi aquele que eu citei anteriormente. Aumentar a certificação sanitária do pescado, o selo social. Essa é uma preocupação hoje
E a cada dia os mercados estão mais exigentes em relação à certificação sanitária. Avaliar a qualidade do pescado e divulgar os resultados para esclarecer a população que o óleo não está prejudicando a qualidade. Eu acho que isso foi uma coisa muito pontual, acho que talvez nem seja mais necessário hoje, mas enfim, foi colocado na oficina porque essas oficinas já foram feitas há algum tempo, né? E depois houve a questão da pandemia e outras questões que atrasaram a apresentação desse plano de gestão. É tomar as campanhas de valorização do consumo de pescado. Por exemplo, tinha antigamente a Semana do Peixe, que era uma forma de incentivar e valorizar o consumo de pescado. Em termos de infraestrutura, também são muitas as demandas e problemas, identificar espaços para implantação de estrutura e beneficiamento, implantar infraestrutura com padrões de sanidade, aqui de novo volta a questão da sanidade, né, em locais adequados e com local adequado para descarte dos resíduos, de novo a preocupação com o lançamento dos resíduos no ambiente aquático, realizar estudos de viabilidade técnica da estrutura de beneficiamento em Pirambu, essa é uma demanda específica, né, com adaptação e modernização tecnológica da fábrica de zero. Em relação à valorização e qualidade de vida, foi solicitado que se fomentasse cooperativas de pescadores, né, as existentes e novas, né, com suporte técnico e jurídico da universidade para valorizar os produtos da pesca. Implementar diretrizes da pesca artesanal, explicitando a condição dos pescadores artesanais como povos tradicionais, querem ser considerados povos tradicionais. Incluir a colônia de pescadores na administração compartilhada do terminal pesqueiro de Maceió, garantindo espaço administrativo para controlar o fornecimento de óleo diesel aos barcos, bem como as contribuições previdenciárias. Tem muita coisa específica de Alagoas, da região de Maceió, e até de Sergipe também, porque aquela é uma das regiões de maior produção de camarão e uma das regiões onde os impactos estão sendo sentidos com maior, mais fortes, né? Reativar a atividade dos órgãos de extensão estaduais voltados para a atividade pesqueira. Todos nós sabemos que hoje não existe mais extensão pesqueira. Ainda em termos de valorização, apresentar o INSS, ou seja, mostrar ao INSS informações sobre a atividade pesqueira e as doenças que podem resultar do exercício da atividade. Muitas vezes o INSS não aceita essas doenças como sendo resultantes do exercício da atividade. Implantar centros de atenção psicossocial para os pescadores. Os pescadores têm seus problemas e precisam ser tratados, seus problemas psicológicos. Campanhas de valorização do pescador e da atividade pesqueira como produtora de alimentos, geração de emprego e renda. Ou seja, mostrar para a sociedade a importância da pesca. Valorizar o produto da pesca extrativa, criando um selo de pesca sustentável. E aí, a partir da utilização dos BRD, né, incluindo o selo social. Ou seja, os pescadores entendem que o BRD vai ajudar a criação desse selo da pesca. Os principais temas em termos de governança. Né? Regularização dos pescadores. Está perto. Esse é um problema sério, a regularização e agilização dos processos de emissão de carteira do pescador profissional, realizar oficinas para orientar os processos de regularização, divulgar as categorias de pescadores existentes, realizar reuniões frequentes, né, para esclarecimento das normas que regem a atividade pesqueira. Regularização das embarcações. O problema maior está relacionado às autorizações de pesca e, obviamente, a demora, né, os problemas com o registro geral da pesca. Burocracia para regularizar embarcações, etc. Tornar as permissões de pesca específicas para determinadas regiões, né, áreas, ou seja, se querem a regionalização das permissões, uma reivindicação que apareceu em vários locais, articulação da capitania para fazer amplo recadastramento para regularização das embarcações, capitania e mapa, revisar as exigências para emissão do TIC, que é o documento de propriedade da embarcação, as exigências da capitania são muito grandes, segundo eles. Tem alguns problemas com a segurança da navegação, que são os ferros de fundeio, boias de sinalização, equipamentos de segurança do trabalho. Existem as questões do ambiente, né? Uso muito do ambiente aquático, né? Essas outras atividades que são utilizadas e que o pescador não tem nenhuma compensação. Revisar e demarcar as áreas de exclusão de pesca, levando em conta o conhecimento tradicional. Elaborar o zoneamento ambiental e territorial, liberar o acesso das embarcações em frente às marinas, isso é uma reivindicação de Seriem, basicamente, né?
termos de fiscalização, aumentar a fiscalização de pesca na faixa de 1,5 milha da costa, aumentar o número de operações, revisar os decretos que estabelecem as multas que consideram a pesca como crime ambiental, programa de fiscalização em etapas, aplicação ambiental, advertência, atuação, né, criando um ambiente de diálogo, né, entre as partes interessadas, promover campanhas educativas, rever as multas ambientais e criar um fundo para a pesca, eles querem que as multas sejam revertidas para um fundo para a pesca. Em termos do seguro de defesa, melhorar, agilizar a concessão do seguro pela FAO, dotado pela SAP, né, regularizar o processo de registro dos pescadores, revisar toda a política de concessão, considerando a cadeia produtiva como um todo, agilizar os pagamentos de defesas atrasados, enfim, formação e conhecimento científico, restabelecer os programas de estatística pesqueira e monitoramento das pescarias com efetiva participação dos pescadores, estabelecer de forma rotineira ações evolutivas dos resultados, né, ou seja, querem saber o resultado das pesquisas, realizar estudos sobre iscas alternativas, são reivindicações dos pescadores de peixe, e destinar um percentual, 2% do réu de petróleo e parcela do Fundo de Compensação Ambiental e outorga de água para a pesquisa. Eles querem um fundo que seja... Em relação à gestão e participação, basicamente o que eles querem é ampliar a representação dos pescadores, dos colegiados, querem maior participação, CONAMA, enfim, diferentes órgãos de decisão de gestão. Estimular reuniões entre pescadores de diferentes modalidades para sensibilizar e promover o entendimento através de acordos de pesca. Editar atos normativos de forma específica, ou seja, defesa, área, malha, porque muitas vezes sai numa portaria vários tipos de normas, né, para o defesa, para a área, para a malha, dotar os órgãos fiscalizadores de recursos humanos e financeiros para cumprir devidamente suas atribuições. Bom, e aí tá, é aquilo que eu falei, que nós temos que ter um plano operacional. Pressupõe-se que haverá condições para elaborar esse plano operacional. Pressupõe-se que serão dadas as condições para se coordenar, executar e acompanhar o desempenho desse plano operacional. O plano deve contemplar ações prioritárias, onde começar, os recursos necessários, humanos e financeiros, e as responsabilidades, quem faz o quê. Finalmente, é preciso que se faça uma revisão periódica desse plano para que o desempenho seja avaliado e as medidas sejam ajustadas. Mas esse plano operacional é um grandes problemas que a gente tem, porque é muito, muito bom colocar tudo num plano de gestão, mas depois falta dizer quem vai durar o galho no pescoço do gato, né? Isso é o que está faltando a gente fazer. Bom, era isso. Obrigada, Aragão, pela apresentação dos resultados, né, da proposta do plano de gestão para o Nordeste. A gente tem algumas perguntas direcionadas para a palestra 1, palestra 2 e também algumas manifestações aqui de apoio. Temos a participação de vários pesquisadores, de estudantes, de entidades. Obrigada pela participação de todos vocês. Não esqueçam de se inscrever no canal da Enagro para fortalecer ainda mais a importância deste portal aqui no mapa. A gente tem utilizado bastante este canal. Vamos aguardar aqui as perguntas. Só um minutinho. A gente vai iniciar. Ah, não, desculpa, ainda vem o Cadu. É porque a gente já estava correndo contra o tempo. O Cadu, ele vai falar hoje sobre alguns pontos elencados pelo Aragão, principalmente sobre a questão da governança. E depois a gente vai para as perguntas. Desculpem, por quê? Cadu, está com você a palavra. Ok, muito obrigado, Val. Obrigado aos palestrantes anteriores. Bom, um dos pontos interessantes que um dos últimos slides do Aragão é da operacionalização desse plano. E esse plano, ele é uma das perguntas básicas é por onde começar. A nossa palestra vai tentar mostrar um pouco do nosso entendimento do por onde começar e o que nós temos feito nesse sentido, para levar realmente esse espírito de governança, de que tem alguém, algum ente
à frente desse processo, tomando a responsabilidade como gestor público. Pode começar, por favor, próximo slide. Então, um dos grandes questionamentos, e também sempre levantado, quem é, afinal, o público? Quem são os cidadãos brasileiros envolvidos nessa atividade? E eles passam pelos pescadores profissionais, que têm satisfação a entregar pelas suas embarcações, que são tripulantes de embarcações. Essas embarcações também têm sempre questionamento, foi mostrado planilhas incertas, planilhas às vezes antagônicas da composição dessa frota em variadas posições do Brasil e posso antecipar em variadas modalidades, e ferramentas que nós temos desenvolvido para trazer instrumentos de monitoramento que consigam trazer essa realidade da produção pesqueira de uma forma mais automatizada, mais lógica, mais adequada aos tempos atuais, que são os mapas de bordo digital. Pode passar? Então, vamos começar falando no CIS-RGP 4.0. Esse pode passar também, por favor? Pode passar, são três seguidinhas. Então, o que temos hoje do cadastramento de pescadores profissionais ainda remete à instrução normativa do Ministério da Pesca e Aquicultura de 2012 e que nós pretendemos fazer mudanças após implementado esse programa. Essas mudanças elas estão previstas na portaria 265 desse ano, e na portaria também desse ano, 270, que é uma portaria transitória. Enquanto nós estamos nesse processo de recadastramento, ela está valendo e depois ela deve ser revogada para prevalecer a 265. Pode seguir, por favor. Esse processo de recadastramento está previsto em quatro etapas. Uma etapa já em funcionamento, coincidentemente, mais uma vez, aí no estado de Pernambuco, pelas características de um menor contingente de pescador, de uma melhor organização, de um excepcional trabalho de extensão, que nos tem muito ajudado e tem facilitado esse processo, que é um processo que, apesar de simples, é um processo inovador e, como inovação, como mudança, sempre traz um receio do cidadão, principalmente do cidadão mais simples, em encará-lo, mas que eu já vou falar, tem excelentes resultados. Essa etapa do recadastramento, então, prevê os pescadores que estão em condição ativa, atual, no sistema antigo, eles migram para essa nossa nova base de dados, e isso está acontecendo desde o dia 7 de julho até 31 do corrente. Esse processo vai estar vigente. A gente dá uma recolhida nisso, faz as análises de como foi o funcionamento do sistema, de como estão os reportes, de como está, o que há a melhorar, fazer um refinamento, e a gente já lança essa em uma segunda etapa, nacionalmente, em 1º de outubro, e segunda e terceira etapa, que são as etapas que vão estar abrangendo tanto os pescadores ativos quanto os primeiros cadastros. E, finalmente, vem a quarta etapa, prevista como a última etapa, que nós vamos encarar aqueles pescadores, e não são poucos, que têm os protocolos de requerimento de inscrição no cadastro e que, por motivos diversos, mais que tudo relacionados à dificuldade de processamento e a um certo desvio que houve dessa inscrição, quando relacionado ao seguro defeso, isso vai ser consolidado a partir de novembro. Pode passar, por favor? Pode passar?
que foi para trás. Pronto, pode encher, todos eles vão encher um texto embaixo, por favor. Pode, um, dois, três para frente. Pronto. O processo que a gente montou, o sistema foi montado em cima de uma responsabilização do cidadão com o Estado. Isso é uma diretriz do governo central, do Planalto, do Palácio do Planalto, que diz que a relação da prestação de contas do cidadão com o governo federal é responsabilidade exclusiva do cidadão. Isso não quer dizer, em momento nenhum, que nós estejamos diminuindo ou tirando a importância de entidades representativas, de colônias, de sindicatos, de associações, desse processo. Apenas que a responsabilidade de dados pessoais é eminentemente pessoal. Então, o pescador entra no sistema através do login único, que é uma entrada a todos os sistemas de governo atualmente. Então, isso, no primeiro momento, parece difícil, mas a gente já está vendo que isso é rapidamente absorvido pelo cidadão. Ele ganha um acesso ao sistema e aí ele vai completar os dados dele, que, obviamente, começa com nome e CPF, e isso já cai num cruzamento de informação. A integração do login único com o cadastro base de cidadão, então já vai ter bases da Receita Federal vinculadas, e numa segunda etapa de integração vai entrar no CNIS, que já vincula a informações trabalhistas. Então ele passa a ser um cadastro integrado com outras bases de governo, e não como é a versão antiga do RGP, que está isolado, que a gente não consegue sustentar, não tem informações claras da condição socioeconômica, da condição, até mesmo da composição por gênero desse contingente. Então, toda essa informação vai vir de uma forma muito mais esclarecida, muito mais integrada aos nossos relatórios, às nossas análises, que estarão, como colocado no início, sendo disponibilizados da forma mais transparente possível. Outro ponto forte desse sistema é que ele cria esse vínculo de comunicação. Ah, mas pescador não recebe e-mail. Não tem problema. Ele pode, esse é o momento da participação, da representatividade. O e-mail que ele alimentar pode ser de alguém da confiança dele, seja uma colônia, seja um parente, seja quem for, mas existe esse vínculo importante de comunicação entre o cidadão e o gestor dessa base de dados, que é a SAP nesse momento. E ele gera também a necessidade daquela prestação de contas. Se ele é um cidadão autorizado, de alguma forma, a usufruir de recursos públicos, que são os recursos pesqueiros, ele minimamente precisa, com certa periodicidade, devolver para o governo, para que o governo devolva à sociedade, a forma, a quantidade e a classificação desses recursos públicos que estão sendo utilizados. Esse relatório passa de que era anual passa a ser trimestral, mensal, podendo ser entregue trimestralmente. Pode passar, por favor. Ah, tá bom, esqueci de falar. Volta um, eu vi a figurinha e esqueci de falar. Volta um, por favor. O que é muito importante, que talvez seja o maior reflexo, que chega a ser vexaminoso, tantos pescadores sem uma identificação profissional. E esse processo, ele entra, ele coloca os dados dele, ele integra, ele se comunica, ele, ao final desse processo, ele tem em mãos a carteirinha digital com código de barra QR, que pode ser verificado por um scanner, por um celular, de todas as formas. Então, essa identificação, que eu acho que é o mínimo que o poder público tem que dar para o cidadão.
ele passa a ter um documento de identificação, de vinculação profissional, que é muito importante. Agora sim, pode passar, por favor. Na parte do monitoramento das capturas, nós temos desprendido esforços, ainda em cima de ferramentas clássicas, que são aqueles mapas de bordo físicos, que são preenchidos e entregues nas superintendências. Das superintendências são encaminhadas cada vez mais eletronicamente, cada vez mais organizadamente. É um processo que nós estamos promovendo, mas há um esforço muito grande de digitação desses mapas de bordo por modalidade, dessa modalidade a consolidação, e a devolutiva, mais uma vez, dessa secretaria para a sociedade. Dessa forma, essa é uma das formas que a gente está apresentando. Esse é um caso específico do Pargo, onde são computadas todas as viagens, tem aí no mapa, no painel do Pargo. Vale a pena quem puder dar uma olhada nisso no site do Ministério da Agricultura, está disponível. Aparece o número de viagens, a quantidade de viagens, já tem aí uma área, a plotagem das posições pelo rastreamento das embarcações, por um mapa de calor. Isso começa a dar, e é um caminho que a gente está trilhando, de cada vez mais amadurecer essa informação e devolver para a sociedade também, obviamente, para a academia, de uma forma ainda mais detalhada, que, se possível, a gente vai amadurecendo isso, para que consigamos realmente subsidiar instrumentos de gestão da pesca com base, com argumentação firme. Pode passar, por favor. Dentro dos vários problemas que nós verificamos quando assumimos a SAP, já em 2019, existe uma precariedade, uma ociosidade. É um sistema antigo, o sistema PREPS. Então, nós, em conversa com os outros entes da Federação, IBAMA, MMA, Marinha do Brasil, nós conseguimos desenvolver, em parceria e sob compreensão deles, um acordo de cooperação bem sólido com o Global Fishing Watch, que é essa plataforma já bem divulgada, conhecida, onde, com base nos dados recebidos pelo PREPS, será plotada nessa, que é uma plataforma bem mais amigável. E ainda mais, essa é uma plataforma mais com uma base de dados e com portas para recebimento de informações muito mais extensa, e isso nos permite imaginar uma grande expansão do número de embarcações rastreadas, e é uma tendência de que a gestão leve para que cada vez mais modalidades, mais maior abrangência seja dada ao rastreamento das embarcações. Isso é que traz a movimentação da frota, isso é que traz a entrada e saída de porto, isso que traz instrumentos de medição de esforço por dias de mar, e isso pode ser cada vez mais associado à tecnologia de ponta, ser automatizado. Então, um barco sai, um barco entra, ao entrar ele já cruza uma cerca eletrônica, como é chamado, ele já gera um alarme de necessidade de recebimento da declaração daquela produção, e isso vai dando, acumulativamente, vai dando subsídio à criação realmente de banco de dados, de informação, de monitoramento da produção pesqueira nacional. Isso vale para essa pescaria de que a gente está falando, do arrasto, mas ele vale para todas as pescarias desenvolvidas nas áreas sob nossa jurisdição. Pode passar, por favor. Outro aspecto que está sendo muito discutido, está sendo amadurecido, alguns dos senhores já colaboraram, outros vão colaborar, haverão novos momentos de discussão, é a revisão da IN10, que é a famosa matriz de permissionamento, a matriz das modalidades de pesca que são autorizadas. Houve um esforço, também é uma portaria de 2011,
é uma portaria que foi feita naquele momento com a melhor das intenções, mas que a gente vê que já está superada, tanto a criatividade do armador, do pescador, quanto a mudança de necessidades, de disponibilidade de recurso. Isso vai fazendo com que a frota se adapte, se modifique, se altere, e isso vai saindo daquela matriz algo engessada, que foi constituída naquele momento e precisa dessa revisão. Esse é um dos grandes esforços aqui do departamento que hoje eu estou à frente, que é o Departamento de Ordenamento da Pesca, que é redirecionar essa matriz, é identificar o que pode se complementar ao quê, o que não tem, não se justifica ter pesca complementar. A verdade é que existe uma frota muito grande para recursos limitados. Então, precisa haver, sim, o estabelecimento de limites de expansão e de uso dos variados recursos de uma forma a garantir a sustentabilidade. Então, esse é um trabalho que está sendo feito, não só a revisão da IN10, mas uma série de normas infralegais estão passando por um processo grande de revisão. É um trabalho duro aqui, em cima de um decreto do presidente, não se atém à pesca, mas a todo o ordenamento da federação, e é justamente a consolidação, simplificação e transparência das normas. É essa tentativa de se comunicar com a sociedade de uma forma mais direta, mais objetiva. Pode passar, por favor. E, como encaminhamento disso, todo mundo sabe, os instrumentos do Comitê Permanente de Gestão havia sido suspenso, havia sido revogado, todos os, não todos, mas a grande maioria dos comitês, dos conselhos federais, quando o presidente Bolsonaro assumiu esse mandato, ele entendeu que eram demasiado, eram muito, muito numerosos e também individualmente com muitos atores, vários dos comitês componentes dos conselhos do governo federal, e ele resolveu, no atacado, dar uma cortada nisso, foi nesse corte, nesse decreto, foi também os CPGs. Devagarinho, reconstituindo, provando a necessidade, a peculiaridade da gestão pesqueira, nós conseguimos reconstituir, através desse decreto 10.736, publicado no Dia do Pescador, recentemente, foi reconstituído esse instrumento sob um novo arcabouço, que chama Rede Nacional Colaborativa para a Gestão Sustentável dos Recursos Pesqueiros, e que o que ele tem por baixo desse guarda-chuva é um banco de cientistas, que serão sempre necessários e são os nossos guias para uma gestão baseada na ciência, na técnica, no melhor conhecimento disponível, e o CPGs, que tem a participação da sociedade civil e de órgãos de governo em várias escalas, esses órgãos vinculados a essa atividade fim. São 10 CPGs, inclui vários deles, incluindo, claro, o arrasto de demersais, que é o tema, por região, região norte e região sul. Pode passar, por favor. Então, destacar, essa são alguns slides montados e de uma união muito grande entre dois departamentos aqui da SAP, o Departamento de Registro e Monitoramento, hoje está comandado pela Nathalie Piccolo, e o Departamento de Ordenamento da Pesca, que está sob minha gestão. Um dos fatos que a gente tem que destacar é que entendemos que essa colaboração é essencial. Como acabo de falar, o registro está totalmente vinculado às regras de ordenamento. E vice-versa, o ordenamento ele pode aumentar, autorizar ou não o desenvolvimento de uma nova frota, o aumento de uma nova frota, a depender das normas que ele pré-estabeleceu e que estão sob o comando do registro. Esse diálogo interno, por incrível que pareça, teve também seus períodos de dificuldade, e é um privilégio estar vivendo e estar
passando por esse momento de integração interna SAP e com essa preocupação do desenvolvimento com a sociedade, com a academia, com a representatividade da nossa atividade. Muito obrigado, Val. Obrigada, Cadu. Então, a nossa última manifestação, né, o palestrante. A gente passa agora para o ciclo de palestras, de perguntas, que eu já havia antecipado, inclusive. Tem perguntas já direcionadas. Vamos aguardar aqui um pouquinho. E também lembrar e convidá-los para a próxima live, tá? Do que será amanhã, será da região central. E na sexta nós temos a live da região Sudeste e Sul. Chamamos os palestrantes, o professor Vanildo, a professora Flávia. Ok, todos aqui. O professor Aragão também. O Aragão. Okay. Tá. Então vamos começar aqui as perguntas. Nós temos uma pergunta que direcionada ao professor Vanildo, né, do Rodrigo Marinho. Qual a opinião dos pescadores envolvidos no Rebic 2 após o uso dos dispositivos de exclusão? Tá ouvindo? Tá ok? Sim, sim. Bem, quando nós chegamos, como eu falei, a utilização de dispositivo é um processo, então, para imaginar, nós passamos 2 anos, né, no Rebic, e quando nós chegamos, realmente, a participação dos pescadores era lógica, né? Muito desconfiado e não queria. E na medida que nós fomos implementando aqueles dispositivos, filmando, mostrando para ele, e eles identificando que realmente a proposta do projeto era ajudar eles e tentar uma alternativa sustentável, né? Eles foram entendendo e foram gradualmente, né, apoiando o projeto. Eu queria aqui aproveitar para agradecer os pescadores, principalmente o Miro, que foi o grande herdeiro de Sirinhaé, foi quem abraçou o projeto, quem viu que era realmente uma iniciativa que era séria e era um trabalho que nós estávamos ali justamente para ajudar eles na questão de tornar a pesca mais sustentável. Outros, o André, o Serra Boia e vários pescadores que nós embarcamos lá em Sirinhaé. A participação dos pescadores foi muito efetiva. E isso, né, mostra que esse processo ele tem que ser acompanhado, ele tem que ter uma participação de uma assistência técnica, porque na medida em que as circunstâncias vão surgindo a bordo, as dúvidas dos pescadores a respeito do comportamento do dispositivo, então a participação, o acompanhamento técnico é muito importante. Se você me perguntar hoje, eu não sei como é que está a situação dos dispositivos em Sirinhaé. Por quê? Tivemos, além da pandemia, né, não temos mais como ir na comunidade, né? Sirinhaé fica a 100 quilômetros do Recife e o projeto acabou. Ir em Sirinhaé inclui em diárias, em alimentação, tem todo o transporte, né? A universidade, lamentável, a situação das nossas universidades hoje é lamentável, né? Então, poucos pescadores têm comunicação, usam o celular como comunicação, temos contatos de algum, mas não temos acompanhamento, perdemos todo aquele acompanhamento. É lamentável, sabe, para dizer assim, um pouco desestimulante, mas é a nossa realidade e nós esperamos que no futuro nós tenhamos uma continuação e fazer um acompanhamento dessas pescarias, né, um programa nacional, quem sabe um dia, né, de acompanhamento dessas pescarias, mas, lamentavelmente, atualmente, nós não temos nenhuma informação concreta que eu saiba te dizer agora quantos estão utilizando. Não tenho essa informação. Perdemos todo
esse controle que nós tínhamos, esse monitoramento. Tá. É, também tem uma outra pergunta para o senhor, professor, do César Augusto. Quais os principais desafios para a implementação dos BRDs? Se é possível a propagação e o uso por parte dos pescadores, independentemente da continuidade do projeto? E quais as principais recomendações sobre esses BRDs? É, veja só, o projeto REBIC, em nenhum momento existe a intenção de que esses dispositivos têm que ser utilizados. E o projeto REBIC, a proposta justamente é que seja despertado nos pescadores a consciência de utilização. Então, qualquer pescador que tenha esse entendimento, logicamente, o acompanhamento técnico é fundamental, como o REBIC fazia. Nós mostramos uma solução e nós fizemos um acompanhamento e nós demos todas as dúvidas que eles queriam. Então, esse é o papel, né, que eu acho que tem que ser aquela conivência, trazer o pescador para ser ator também na ação e não chegar e implantar um sistema. Eu acho que esse é o grande segredo. As iniciativas independentes são muito bem-vindas. Agora, tem que ter um acompanhamento técnico, porque amanhã, ou sexta-feira, vamos discutir o Sul, a DED pode contar isso direitinho. Eu chego lá, estava o cara com o TED de cabeça para baixo dizendo que o negócio não funcionava. O que é isso? Falta de um acompanhamento. O cara estava com a melhor boa vontade do mundo de botar o TED. Mas só que ele não tem informação. Então, é fundamental que haja, de alguma forma, ou através de ONGs, de programas, seja, um acompanhamento para as comunidades de pescadores. Não é? Então, isso é o que vai garantir o funcionamento correto desses dispositivos. E por isso que é importante tanto a iniciativa independente dos pescadores, né, como um acompanhamento técnico. Ok, obrigada, professor. É, nós temos uma pergunta para a professora Flávia, da Cintia Miage. É, doutora Flávia, com a diminuição da fauna acompanhante, aproximando a pesca do conceito de sustentabilidade ambiental, o valor agregado do produto final não poderia compensar a perda? Obrigada, Cíntia. Oi, obrigada pela pergunta. Eu acho que respondendo, eu vou tentar fazer um pouco comparativo de duas pescarias que a gente tem dentro do REBIC, dentro dos shrimps também. Quando a gente pensa na pescaria da região norte, que é uma pescaria de larga escala, principalmente voltada para exportação, e que tem realmente uma captura muito alta da fauna acompanhante, eu não tenho a menor dúvida, eu como pesquisador, que isso certamente seria um ganho muito grande, inclusive econômico. Tem vários mercados, ou seja, os melhores mercados que são importadores do produto do camarão, eles já estão tendo restrições em relação à importação de produtos que não tenham um mínimo do chamado sustentabilidade ambiental. Então, eu acredito, ou seja, termina sendo vendido para mercados menos exigentes e, consequentemente, mercados que pagam menos. Só que essa pescaria ainda é muito rentável. Então, eu acho que a aplicação, e a Bianca, ela apresentou isso muito bem ontem, a aplicação do BRD, a gente viu isso bem, muito bem no REBIC, ela depende muito do local. E eu imagino que esse ganho, não somente pela questão ambiental que se tem na região norte, também seria uma agregação de valor que teria pelo fato dele ter, eventualmente, um selo de sustentabilidade ambiental. Na pescaria de Sirinhaém, é uma pescaria de um dia, é uma pescaria de IVI, como a gente chama, que é o mercado consumidor do produto desse camarão é o mercado local. Então, geralmente, quando eles desembarcam, já está, inclusive, já tudo vendido, são para restaurantes, inclusive para feira. Então, essa agregação de valor, que é uma agregação claríssima quando se tem um produto de exportação e quando se tem um impacto ambiental muito grande, essa agregação de valor, no caso dessas pescarias menores, ela não é tão evidente assim, ou ela não é evidente no sentido de que é um mercado que ele já tem, a produção é muito pequena. Então, essa produção já escoa imediatamente após desembarcar e ela não sai nem do estado de Pernambuco, vamos dizer assim. O mercado consumidor é muito alto.
Inclusive, é tão pouca essa produção que o Nordeste, praticamente todo o consumo de camarão, a maioria vem de cultivo, né? Porque não consegue abastecer a pesca, a demanda do que seria o mercado de camarão. Então, é uma equação que a gente precisa pesar muito bem. Então, para o Norte, eu tenho uma convicção que claramente essa equação é positiva em relação à sustentabilidade ambiental, e eu acho que deve ser algo realmente que deva ser implementado, até porque a composição dessa fauna acompanhante tem várias espécies que são extremamente vulneráveis. Mas, no de Pernambuco, além de ter essa equação de que o mercado consumidor é um mercado local, a gente tem essa porcentagem da fauna acompanhante, que é de 1 para 0,6, ou seja, tem mais camarão do que a própria fauna acompanhante de peixes, e que essas espécies elas têm um ciclo de vida caracterizado por uma maior resiliência. Então, existe uma série de resultados já que a gente está promovendo, que vai estar disponibilizado, acho que ao final do Rebic, ao final do Shrimps também, na qual a gente mostra um pouco esse efeito. Então, essa equação da questão de balancear a segurança alimentar e realmente balancear essa perda desse volume que a gente até viu pela foto do Vanildo, que é um volume reduzido, eu acho que a gente precisa contabilizar ainda. Então, esse componente socioeconômico, a gente está tentando responder pelo Shrimp, pelo outro projeto também, mas a gente tem bem claro a cadeia de comercialização, e é através dessa cadeia de comercialização que a gente claramente vê essas duas diferenças, entre uma pescaria na região norte e uma pescaria especificamente de Siriaém. Então, esse peso a gente precisa realmente balancear. E finalizando, eu tenho as dúvidas que o ganho em agregação de valor haveria em Siriaém pelos motivos que eu falei. O mercado é um mercado realmente local, pequeno, de restaurantes, de praia, principalmente praieiro, né, que a gente tem bastante, a cultura local aqui. Então, eu espero ter respondido. Mas tem vários resultados em que a gente está tentando acoplar agora o que a gente chama esse módulo social aos resultados que a gente está tendo do biológico. A gente entende que está faltando acoplar isso. E um outro componente muito importante que eu deixo aqui, que a gente percebe claramente, que afeta totalmente a pesca do camarão, são as mudanças climáticas, claramente. E acabou de sair o relatório do IPCC agora, e a questão de tudo que está acontecendo. O camarão é altamente dependente das chuvas e da produção primária, então isso é um fator que a gente precisa realmente pensar bastante. Obrigada pela pergunta. Professora. Obrigada, professora Flávia. Temos ainda uma pergunta do Adriano para o Cadu. Como faço para acessar o plano de gestão? Oi, Adriano. Primeiro de tudo, boa tarde. Obrigado aí por estar acompanhando. Adriano, o plano de gestão, conforme foi colocado, ele ainda é uma sugestão dos componentes, do REBIC, do projeto, ao governo. Então, ele, em considerando que a gestão é uma atribuição do governo, ele não é uma versão definitiva. Ele vai passar por uma reavaliação e ele vai ser certamente submetido e aprovado no nível do também já falado CPGs que estão em recuperação. Mas, mesmo sendo ainda uma versão prévia, uma minuta, uma sugestão, ele tem toda a propriedade e eu não vejo problema nenhum em disponibilizar. Peço, por favor, que coloquem aí o nosso e-mail. Acho que a forma mais adequada, na verdade, é via ouvidoria solicitar o acesso a esses processos, e esses processos são disponíveis dentro desse ambiente de transparência. Eu tenho certeza que os atores têm total, nos dariam total autorização nesse momento para transmitir. Isso é um trabalho público, todo esse esforço é um esforço público. Então, certamente estão disponíveis as propostas, regionalizações, etc. Muito obrigado. Tá, obrigada, Cadu. Temos mais alguma? Também para o Cadu, né? Precisamos refletir, do César Coelho, precisamos refletir sempre e buscar os caminhos. Porém, é importante conhecer o olhar da SAP, como ela vê a continuidade
Eu acho que é uma afirmação e também uma pergunta. Como ela vê a continuidade de algumas das ações testadas em diversos locais? Talvez hoje eu não tenha falado isso, me lembro de ontem ter aportado. Nossa percepção como país, das dimensões geográficas e culturais que nós temos, é que sim, é evidentemente necessário esse olhar regionalizado. E não só um olhar, como um reflexo disso, normativo, regulatório das atividades. É muito... Acabou a Flavinha de dar esse exemplo, da diferença de uma produção de camarão em Sirinhaém e uma produção de camarão no norte, de volumes, de qualidade, de características de frota, etc. Então, isso precisa estar refletido de alguma forma, isso precisa ser permeável aos usuários que entendam que a norma está falando com eles. Não adianta você colocar normas que vão do Oiapoque ao Chuí, e que, no meio do caminho, as pessoas não entendem nem do que se trata. Então, é sempre reforçando o conceito que nós temos, um conceito que é uma orientação de presidente, de ministro e de secretário, de facilitar a comunicação, de conseguir essa interação de gestor e de ordenador e de ordenado, de forma que as normas ganhem absorção, que elas realmente reflitam na atividade, no cotidiano, e que possa, a partir daí, começar a ser mensurada a eficácia ou não dessas normas e a necessidade de adaptação, de reformas, etc. Mas, certamente, os testes que são feitos, e eu também já vi, acho que uma outra pergunta no chat do mesmo César Coelho, como a gente vê a continuidade disso. Isso certamente vai se transformar numa norma. O uso disso vai ser regionalmente, considerado as características daquela frota e daquele local, vai ser aplicado. Porque se está quase que comprovado, e isso é internacionalmente reconhecido, a eficiência desses aparelhos, dessa metodologia de rede, no uso e na mitigação dos impactos no ambiente e na melhor seletividade, não tem a menor dúvida de que o governo precisa integrar isso nos seus atos normativos e passar a exigir que os usuários especialmente autorizados a usar esses recursos obedeçam algumas normas, tanto quanto ao preenchimento de mapa de bordo, tanto quanto a rastreação, o rastreamento das embarcações que eles operam. Isso vai trazendo ferramentas de gestão, de melhoria dessa gestão, e é o caminho que a SAP pretende trilhar e já está trilhando, dentro do peso, dentro da leseira do poder público, de todo esse passivo que nos foi entregue, mas a gente está trabalhando e trilhando esses caminhos. Obrigado. Obrigada, Cadu. Pergunto aos demais se tem mais alguma manifestação, professora Flávia, professor Vanildo, o Aragão está por aqui ainda. Ou sim. Se vocês querem fazer mais alguma complementação ao que foi perguntado, aos assuntos abordados no dia. Eu acho que tem uma outra pergunta, Mary, aí, que eu acho que é em relação ao defeso, que eu vi subindo aqui. Defeso. É porque há uma seleção prévia para... Ah, entendi, tá certo. Só queria manifestar, agradecer a Cíntia também, que ela botou algo no chat, e complementando, eu acho que é o sonho de todo pesquisador, viu, Cíntia, a gente conseguir aplicar e conciliar o que a gente encontra como resultado, que algumas vezes são bem claros já, e a gente realmente conseguir unir isso com a iniciativa privada e promover a sustentabilidade ambiental. Então, obrigada pelo comentário. Então. Ah, tá, que é do Vitor Hugo, né? Vamos então ver, acho que ainda temos um tempinho. Entre as demandas do setor produtivo, há a solicitação de mudanças em períodos de defeso. Há previsão de revisão de normativas referentes a esse período, Cadu, né? Sim, Vitor, certamente há. Obrigado também pela participação.
vários aspectos precisam ser considerados. Já falei da regionalização, Flavinha citou, e a da importância, a variação do clima, né? As mudanças climáticas estão aí, essas mudanças climáticas impactam totalmente na distribuição, na abrangência e no metabolismo dos animais, portanto, precisa haver uma adaptação disso. O professor Zé Augusto citou da leitura de vários artigos e da, às vezes, antagonismo de períodos que um apresenta em relação ao outro, mas, enfim, tem que haver, sim, uma revisão desses atos normativos, tem que haver aplicabilidade desses defesos, se eles são realmente eficientes, e tem que haver ferramentas de cumprimento, ferramentas de fiscalização e de atendimento a esses períodos que recorrentemente são questionados. Os corretos param, os outros não param e acabam prejudicados. Então, tem que haver, de fato, essa absorção pela sociedade. E essa sociedade envolve tanto produtores quanto os consumidores, porque é uma relação dos dois lados, né? Uma relação de não adianta nada estar no papel, estar publicado no Diário Oficial. Isso tem que estar refletido. Se você chega num período de defesa, numa praia, e senta numa barraquinha e pede, o cara fala, camarão do dia, e você está em pleno defeso, tem alguma coisa errada nessa relação, e isso precisa haver formas de comunicação do poder público com a sociedade para que isso fique bem claro e para que todos os atores participem desse esforço de respeito a esse momento reprodutivo ou de recrutamento, seja qual for a orientação desse defeso. Muito obrigado. Obrigada, Cadu. Agora eu abro a palavra aos palestrantes para fazerem sua fala final. Já antecipadamente agradeço a participação de todos, né? Acho que a live cumpriu o seu objetivo, que era compartilhar, divulgar os resultados, né, os anseios que as comunidades apresentaram nas oficinas locais, estaduais, e que não foi possível fazer a regional. Então, a live veio com esse objetivo de cumprir esse papel da oficina regional. E a ideia é essa, é abrir a proposta do plano para que todos conheçam o que foi ali, né, inserido. E como o Cadu falou, há todo um trabalho ainda a posterior, né, sobre o documento, sobre as discussões. Então, e lembrar que a gente vai continuar ainda quinta-feira e sexta-feira. Convidem, divulguem, deixem o seu like, tá, aqui no canal da Enagro. E passo a palavra aqui para os nossos palestrantes. Okay. Eu queria agradecer a SAP, né, pela oportunidade de apresentar, né, os nossos resultados. Né. O REBIC ele trouxe essa oportunidade desse contato entre pesquisadores e o setor pesqueiro de uma forma contínua, por mais de 2 anos. Então, isso realmente é uma semente, né, uma semente que depende de nós, como é que nós vamos cultivar essa confiabilidade que o setor trouxe. Eu nunca vi as reuniões tão abrangente que nós fizemos, nas discussões com os pescadores. Então, tudo isso, eu acho que nós temos, não podemos deixar se perder, né? Eu acho que temos que batalhar. Eu sei que é uma tarefa dura para a SAP, é um desafio ter um plano desse e colocar em execução, mas eu acho que o início foi dado, né? Os desafios são grandes, mas eu acho que nós conseguimos colocar no setor pesqueiro, não é, que existem alternativas, não é, que trabalhando juntamente com as informações da academia, não é, do próprio governo, juntos, não é, existem soluções. E essas soluções elas só são aplicáveis, não é, quando existe esse trabalho conjunto, essa conivência. Eu gosto muito de trazer o pescador para ser conivente, não ele ficar só olhando,
mas ele vir fazer parte também e botar o dedo. Muitos daqueles dispositivos que nós desenvolvemos, fui conversando com o pescador, fui vendo em cima do convés do barco, ele mexendo e tal, todo dia ele mexia. Então, isso foi inovação que o Rebic trouxe, que um projeto de universidade muitas vezes não atinge, porque tem a questão da continuidade. Os projetos são muito limitados, muitas vezes você para. E isso eu acho que foi uma semente que devemos cultivar e não deixar perder essas informações. Muito obrigado. Ok, obrigado a todos e boa tarde. Queria também agradecer a oportunidade dessa live, né, de participação do projeto Rebic, e falar um pouquinho que eu acho que a gente tem resultados tão legais, né, tão sensíveis, e seria importante ver que ferramentas a gente teria, a gente como país, né, a SAP como gerenciador, da gente dar continuidade a isso e efetivamente implementar alguma dessas medidas que foram tão importantes. Então, isso é uma questão para a gente realmente pensar, principalmente com tudo que tem, como eu falei, alguns locais que são realmente sensíveis, eu acho que terá muito ganho ambiental e, consequentemente, ganho econômico também. E dizer que eu acho que todos nós, assim, pesquisadores, a gente se coloca totalmente disponível para auxiliar o governo nas ações, nas implementações, isso faz parte do nosso trabalho, e eu acho que no final, o que deixa a gente feliz, é saber que o trabalho da gente vai contribuir de alguma forma para a sustentabilidade, para manter a pesca realmente como uma atividade, mas que precisa ter realmente algumas adaptações. Então, eu particularmente me coloco disponível, acho que a SAP sabe disso, existem os projetos em cooperação SAP-CNPq, que particularmente, como eu falei, o Shrimp tem muita coisa que consegue já, e que eu acho que a gente vai conseguir mostrar no segundo semestre, como eu digo, algumas coisas são bem claras, e a gente precisa aproveitar essa clareza para tomar algumas decisões mesmo. Mesmo que ainda tenha algumas incertezas, é melhor tomar algumas decisões do que esperar para a resposta perfeita. Então, eu acho que os projetos do CNPq que estão entrando na reta final também vão ser uma grande ferramenta para os novos CPGs, né, que a gente está muito feliz que foram implementados, e não vê a hora para que eles entrem em ação mesmo, para que o gerenciamento da pesca tome uma nova forma. Então, agradeço a mediação, agradeço o mérito pela mediação que você tem e pelo convite de estar nessa live. Obrigada, professora Cadu. Obrigado, também só posso agradecer, Vanildo, a gente que precisa agradecer vocês sempre dedicados, ferrenhos, batalhadores da academia, nós sabemos quanto é apertado, é difícil, é dependente de interação com projetos, com financiamentos, mas aos trancos e barrancos e na base da paixão, a gente vai levantando e estamos aqui com um resultado que está sendo entregue durante essa semana, um resultado muito amplo, abrangente, e que, como foi falado lá no começo, terá certamente influência enorme no desenrolar da gestão pesqueira brasileira, e somos nós que temos a agradecer também a participação de todos que nos ouvem, e esperar o capítulo de amanhã, o capítulo de sexta, e, finalmente, nós temos a oportunidade de voltar no sentar na volta de uma mesa e discutir dentro desses ambientes que a Rede Brasil vai trazer de volta. Obrigado a todos vocês. Obrigada, gente. Boa tarde e até amanhã. Tchau, tchau. Obrigado. Ai, meu Deus do céu.